Fala galerinha, muito boa noite, mais uma terça-feira abençoada. Igor Monteiro, seja muito bem-vindo ao Botecast. Fala pessoal, boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Monteiro, hoje o Botecast vai dar o que falar. Vamos lá. A gente fala de inteligência, fala de autismo, fala de foco, hiperfoco, e a gente passa a mesma dificuldade. O convidado de hoje tem história para Dedel é um cara super mega inteligente, um cara que para se aproximar da gente mostrou é, todo o seu histórico, todo o seu currículo, um cara que ficou aí depois ele vai confirmar, mas por anos é, líder do ranking do Full Invest ali sendo o número um, competindo com 340 mil pessoas. Seja muito bem-vindo o Anderson Lopes ao Botecash. Tudo bom, Anderson? Tudo bom. Uh, agradeço pelo acolhimento e digo que é uma honra ter acompanhado a história, né? Porque eu comecei em 2007 e, e o Igor sempre foi uma experiência desde a época do Vejo ao Vivo e antes dele o André Moraes, e é de Porto Nacional, que é do Tocantins também, ficou é próximo a Palmas. É verdade. E começou de, de Tocantins de Palmas e falei, cara, ah, uma pessoa saiu aqui do Tocantins, de Porto Nacional. E se, tornou, e se tornou essa referência. Vou falar é bem pertinho aí. É possível. Então, assim, agradeço. É uma honra estar aqui. Opa! É, é incrível, né? Você veio agora de Porto Nacional. Família do André, o pai e mamãe, toda de Porto Nacional, foram fazer vida lá. Hoje eles têm uma clínica médica, um hospital médico lá. Família de médicos do André, então é, lá é uma cidade que eu ainda quero conhecer porque eu vou lá para dar um abraço na mãe e no pai do André. Galera, olha só. O Butecast da última terça deu o que falar com a moça, né? Eu queria agradecer, agradecer a todos vocês pela sensibilidade. A gente recebeu diversas mensagens de carinho, diversas mensagens das pessoas compartilhando ali, a dificuldade, entendendo qual que é a dele. E o Amos, ele, ele também recebeu ajuda de muita gente. Então, eu queria, em nome da, da equipe MagoLeb aqui, é, agradecer agradecer o coração, agradecer o entendimento de que somos melhores, que podemos uns ajudar os outros. Então, meu muito obrigado, tá? Eu repassei ali o dinheiro do superchat para ele. É, ele depois recebeu também algumas ajudas ali no próprio Pix. Então, assim. O Amós vai ficar firme aqui na equipe da Magleb, vai trabalhar, e se Deus quiser, a gente vai conseguir é, evoluindo devagarzinho, com os pés no chão, sem loucura, mantendo o trabalho honesto, man mantendo o compromisso com vocês aí, tá certo? Então, meu muito obrigado, certo, Monteiro? Com toda certeza. A gente agradece e eu acho que cada vez mais a gente tem a, a missão de fazer o bem para as pessoas, e pessoas como o Amós. Merecem muito mais. Então, um cara guerreiro, batalhador, que, que brasileiro, não desiste nunca, entendeu? Então, acho que nossa missão é poder ajudar, trazer ele para a equipe aqui e fazer dele mais uma referência aí. Então, muito obrigado a todos que contribuíram. Aqueles que também não contribuíram, que só deixou um like lá também já foi de grande valia. E com certeza que agora a vida dele aí, a gente vai conseguir ajudar ele um pouco mais. Então, vamos pra cima aí. Maravilha. Pessoal, tá muito baixo o volume pra vocês? Como é que tá aí? O volume que tá baixo, não tá conseguindo me ouvir ali. É, eu ter tá bom, vamos lá. Vamos lá. Espera <coughs> só um retorninho ali do pessoal. Dona Keila Luiz. Dona Keila Luiz não perde nenhum. dona Luiz é 24 e 7 com uhum. É o só do Anderson, que tá abaixo, tá? Galera, vamos lá. A gente de vez em quando traz algumas pessoas que são considerados evidências, bem-sucedidos, né? E faz uns três ou quatro programas a gente começou a trazer mais de pessoas comuns. Pessoas que <coughs> é, têm o seu dia a dia, têm a sua profissão, têm a sua família, moram em outras cidades tem as suas dificuldades os seus sucessos os seus ansejos e o Anderson é mais um desse é... a gente tem algumas histórias aqui né e a gente fica marcado né então eu queria perguntar um pouco aqui pro Anderson para ele se apresentar quem é o Anderson o Anderson o Anderson o Anderson, o Anderson com H ele é falou que quando o nome da pessoa começa com H é porque é H de homem ah, é que na língua portuguesa, H nos é, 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 é muito que diz, né? Se te colocar como humano, humilde, não. Mas é isso. O Anderson, maravilha. Conta pra gente, quem é o Anderson Lopes? É, é uma missão difícil se auto definir, porque, enfim, eu acho que eu acredito que cada pessoa se, seja definida pelos, pelos seus, né? De formas diferentes também. Mas eu sou uma pessoa que sempre foi obstinada. Eu fui criado por um, uma pessoa que me ensinou a como lutar pelo que eu queria e nunca desistir, enfim, perseverar, ser obstinado, para e me preparou para o mundo para Pra ser o melhor que eu fazia. o Anderson Apoliana tá ao vivo aí, meu. É. Beijo, Paulo. A esposa tá ali. Então, assim, é... ele me ensinou muito, fez... me fez ser quem eu sou, até porque ele tem uma história de superação, foi. menino de rua mesmo. O pai foi embora com seis meses de. quando ele tinha seis meses de idade, a mãe casou com outro homem, que tinha uma relação abusiva com ele, ele foi embora de casa, teve que lavar prato para poder sobreviver, servir mesas, fez SENAI, fez hidráulica, mecânica e se tornou uma pessoa que lutou, que correu pelo bem e criou dois filhos pelo bem. Tá né, lá o então, né? É esse é meu irmão. <laughs> Legal, véio. Então assim, a gente tem uma história de de uma pessoa que teve que superar muitas dificuldades para e teve que cortar na carne também porque teve uma história de sacrifício de relação na infância e na adolescência abrindo mão de ser aquele pai que está sabe permissivo e tudo mais para poder falar olha não basta você ser bom você tem que ser o melhor vou te preparar para o mundo pode chorar aqui em casa mas na rua o mundo não vai te fazer chorar e daí veio todo o resto, né? Eu descobri há pouco tempo com meu filho, que é autista, que, enfim, levando ele na consulta, o neurologista falou: Ah, ele anda na ponta do pé. Eu falei assim, Não, a poli falando, não, ele, o pai dele, que, inclusive, o, o apelido dele era pé de mola. Então, assim, o diagnóstico dele acabou sendo meu, eu descobri assim. E nos anos 80, isso era. Não, é se, tinha tanta inform não se tinha tanta informação e era tratado de certa forma como disciplina, né? Os filhos que eram autistas eram tratados como disciplinados. E eu na minha disciplina e com o pai que eu tive eu fui forjado para superação, para me tornar uma pessoa cada vez melhor e íntegra, acima de tudo. Então todo o resto que veio depois foi produto disso, que foi só a história de tudo que eu tive que fazer para honrar essa relação e honrar essa, essa criação que eu tive, então a minha história no, na, na bolsa de valores ficando um ano como num simulador, né, como um, um de amador. Mas o objetivo era ser o primeiro desse ranking. A minha curva ela é ascendente, enfim, sem correções, digamos assim, para chegar a ser o primeiro de 341 mil na Poliveste, que na época não tinha. Conta demon. Como é a gente antiga. tem hoje no Profit. Isso aí é lá 2007. 2009. 2009. 2009. Então a minha história começa assim. Então é... disciplina foi o que me fez não queimar etapas. Queimar largada, digamos assim. Porque eu fiquei um ano nesse simulador até ir para a conta real. Até me provar que, assim, olha, que eu resolvi, superei, então assim, agora eu estou preparado para ir e muita gente começa no mercado financeiro e não tem uma paciência ou então enfim, por uma, uma necessidade até inconsciente de imediatismo de resolver logo de avançar e enfim, queimar etapas né então assim resumindo a minha história vai por aí que né? legal eu queria ter falado um pouquinho antes, então eu vou, vou ser mais específico na pergunta. Galera, o Anderson chegou aqui, faz, sei lá, quinta-feira passada, na né? Sexta, sábado, domingo, segunda, terça. Hoje é o quinto dia dele aqui. É... Ele tem muita dificuldade, às vezes, de se expressar quando tem presença de pessoas estranhas, etc. E aí, conversando com ele, ele falou assim, ah... Eu tenho um certo nível de autismo. Hum. Eu falei, puxa, você tá bem, né? Convive, fala com as pessoas, né? Porque a gente às vezes acha que é, autismo é um uma doença feia. Na verdade, ele, ele tem todas as habilidades aí. E aí eu perguntei o que ele fazia. Ele falou que ele era concursado público, certo? Sim, eu fiz, eu fiz alguns concursos públicos. Eu contando... Devo estar no sétimo, assim, né? Passei por vários. Mas você passou Fui em quantos concursos? Sete, porque... Eu posso falar todos eles aqui. Analista ambiental do Estado, Ministério Público da União, IBAMA, Ministério da Ciência e Tecnologia. Enfim, os outros, esses foram os mais importantes. Né? E, por último, agora, analista judiciário, banco de dados no Tribunal de Justiça do Estado de Tocantins. Esse, o qual eu não assumi como eu não assumi outros anteriores, porque eu escolhi a área de tecnologia... O pra... Stormer tem uma frase dizendo que quanto mais inteligente o cara é, mais ele vai ter dificuldade na bolsa. Porque a gente normalmente quer saber muito a fundo, quer ter um entendimento pleno da coisa, de detalhes, que talvez só sirvam às vezes para dar o... criar o afago para o nosso ego, né? E, e deixa eu te fazer uma pergunta aqui. Eu vou de encontro com essa frase do Stormer porque eu acredito que quanto mais inteligente a pessoa for, mais ela quer entender, mais ela quer ir a fundo e mais gororoba a pessoa começa a consumir. Isso deixa às vezes a coisa é, bastante contagiante, vamos dizer assim. A gente se perde, fica perdido. Quando você. Descobriu aí né, que você era autista, mas o seu é, nível de autismo era baixo, mas ele também gerava um, um hiperfoco, um, um, um hiperconsumo por conhecimento, né, porque vai até da questão do. Você é muito detalhista, né? Conversando com você aqui, você é minucioso. Né. Você conseguiu. Se vê na sua empreitada ali dentro da bolsa e, e esses efeitos, por ser quem você é, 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 eles te ajudarem ou atrapalharem mais ou menos? De certa forma ajudou e atrapalhou ao mesmo tempo, porque ao mesmo tempo que a inteligência pode ser uma virtude, ela pode ser um defeito em alguns aspectos. Então, em alguns momentos eu. Enfim, eu, eu fiz, por exemplo, mestrado em ciência. Em em ciência política. Lá se tem noções de microeconomia, na real são disciplinas obrigatórias, microeconomia, macroeconomia. Em algum momento eu me vi muito tomado de muito conhecimento e isso me atrapalhou, me atrapalhou de certa forma. Porque eu tive que limpar, começar a simplificar para poder evoluir, para poder desenvolver. Então, o fato de se ter muita informação às vezes é algo nocivo. Às vezes você tem que simplificar, entender que o simples ele pode te levar muito além. E é difícil você fazer isso quando se tem certezas. Né? E você tem que começar a eliminar certezas. Por exemplo, eu confesso que tenho muitas certezas. Certezas que precisam ser abandonadas para que eu possa permitir que esse fluxo do, do processo ele se. Desde uma forma natural e enfim, benéfica, deixa eu te fazer uma pergunta. Você ficou no período que você fez lá o, o fórum, que você ficou em primeiro dos 340 mil? Depois... Por quanto tempo você ficou em primeiro? Eu fiquei, eu fiquei oito meses em primeiro e o ranking, a curva é de um ano, né? Da... Dos 12 meses você. Eu permaneci oito, oito, oito meses. meses em primeiro legal, mas após você ter, ter gostado ali o, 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 uma conta entre aspas simulação você chegou a ir para o jogo ali, tipo para operar de fato e, e, e continuou tendo esses resultados que você estava tendo nessa parte do, do, do fórum? Depois eu comecei como todo mundo começa, errado eu comecei na conta real que não que não ia funcionar aquilo Fui para o simulador e depois sim, aí depois eu consegui um, uma certa consistência operando opções. E aí eu fiz o, eu fiz o, o meu patrimônio. Eu comecei com 70 mil, que foi um, um recurso que meu pai me deu, de uma indenização que ele recebeu por acidente de trabalho. Esses 70 mil dá para jogar no bicho daqui, então também sobrou 70 e, e deu uma cacetada. <laughs> Opa, e esses é um 70 mil viraram 156 mil, depois viraram 258 mil e, e minha esposa olhava assim, não, isso aqui é... é brincadeira. Eu falei, não, é real. E com opções eu fui, eu fui muito bem. Eu fui até eu, acumulei um certo patrimônio aí que na, operando opções deu tudo certo. Mas quando eu fui para operar mercado de futuro... Eu comecei a, a, a devolver tudo isso e acabei devolvendo tudo e quebrando em três meses. E o aprendizado, que hoje, inclusive, é uma das respostas que eu estou aqui e vim aqui buscar, é por que meu operacional funcionava com menos e não funcionava com mais. Né? Eu tive consistência por 28 dias, eu, eu passei as notas para o Mago para que ele visse né, a, a evolução eu conseguia resultados de 3.500 a 7.800 por dia, durante 28 dias. Uhum. E quando eu falei, olha, se isso funciona para esse resultado, ele vai funcionar para os outros. Então eu passei a buscar mais. E quando eu passei a buscar mais, naquela ocasião eu não tinha consciência de que eu estava ali sendo um cachorro correndo atrás do rabo, né? Então, aqui eu já aprendi muitas coisas. Por exemplo, você pode alcançar os 10, mas sem buscar os 10. O processo de buscar um resultado, de buscar o que você quer, ele já te impede de alcançar, com certeza. Então, de certa forma, é melhor você só fazer o que você sabe e deixar que as coisas aconteçam, naturalmente. Então, quando eu, quando eu devolvi e quebrei a primeira vez, e eu já quebrei duas vezes, e fiz duas vezes. Nessa primeira vez, o... o principal motivo foi esse: ter buscado um resultado, acreditando que meu operacional, ele era ele, se ele funcionava para menos, ele funcionava para mais e estava tudo bem. Deixa eu te fazer uma pergunta, até para o pessoal de casa entender. Primeiramente, você falou que você colocou 70 mil. Qual foi o maior número de patrimônio que você chegou? 1 um milhão e 400 da primeira vez. E quebrou. Quebrei e aí você teve uma segunda reentrada na bolsa você colocou aí minha segunda entrada foi com 18 mil foi com com salário eu peguei o meu salário eu falei eu falei olha eu vou começar de baixo aqui e vamos ver o que, que dá e, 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 e nessa ocasião foi quando eu consegui desenvolver mais porque como eu tinha menos eu fui mais cuidadoso o risco de perder te torna mais eloso exato Cachorro mordido de tá. cobra, tem de é é. E nessa ocasião eu comecei a ajudar pessoas também, né? Amigos que, enfim, tinham sonhos de casar, ter filho. E eu comecei a ajudar, enfim, operando na minha conta mesmo. Mas com opções e, ou mercado futuro com já? O mercado futuro já. E assim eu fui me capitalizando de novo. E aí você depois de 18 mil chegou a. 1.800.000 na segunda vez. E... Por que, que eu fiz questão da gente tocar nos números, né? A galera de casa, ela vive falando assim, né? Puxa, eu quero trocar de emprego, eu quero é, não levar os meus funcionários mais. Eu quero ter trocar de profissão, eu quero pais, quero mudar de vida. O Wanderson mandou para mim. Um Bloco de notas de corretagem, pessoal, que eu falei assim: caralho, como pode, né? Porque, assim, ao mesmo tempo que a gente vai falar de inteligência, a gente vai falar de soberba, a gente vai falar de ignorância, de ego, porque da mesma maneira que a gente cresce, a gente decai. É, e, e aí. Independente do nível de inteligência da pessoa, o quanto ela possa ser é, estupendamente intelectualmente falando inteligente, a gente não está livre apenas do, do nosso conhecimento técnico teórico. A gente também vai sofrer interferências por quem nós somos, a que preço pagamos, até onde Aguentamos o que nós sustentamos né? que eu acho que é a maior lição e é isso que a gente tem que falar para as pessoas. Né? Eu, eu estive esse fim de semana com um carpinteiro e aí ele é meu aluno, né? Ele falou: Pô, você acredita que eu conheci um cara que foi num churrasco com você em Brasília? E aí ele tava falando lá do lado do churrasco junto com o Fabrício. O Fabrício é um cara hoje que tem um monte de carro, carro de um milhão, carro de sei o que, comprou um barco, comprou uma puta casa, é um cara que chegou assim, que eu vi fazer, tá, 3, é, 4 dias seguidos, 200 mil, 180 mil, 250 mil, então acredito que é um cara que, que, que fez história, que conseguiu entender, é né? um cara que operava 5 mil contratos, 6 mil contratos índices, chegou um dia lá que também ele me falou que chegou a perder no máximo 600, e 50 mil, e tem aquela galerinha que tá chegando agora, que vai operar para ganhar 20 reais, e, e quer ganhar 30 reais, quer ganhar 50, quer perder 20, que é o que tem, é o que pode. Então o mercado ele é tão fantástico, porque ele permite desde que... Você tenha coragem, se você tiver conhecimento, você possa se expor e você mostrar o quanto você é bom, o quanto você é inteligente. E ao mesmo tempo, se a gente não conseguir nos sustentar em termos de ego, de o, o que que é bom, o que é ruim, fazer um, um, uma balança do poder ali para controlar, eu posso ir ao céu e voltar para o inferno, né? Então essa é a, talvez o maior fascínio do nosso querido mercado financeiro as possibilidades são infinitas e é tudo meritocracia possibilidades infinitas mas eu, eu brinco muito que cada um sabe o tamanho da sua tampa da panela entendeu é, vou citar um exemplo pô, o cara vai me chamar aqui para operar para dois mil reais falei, pô, me dá 10 e a faixa aqui que tá comigo aí a gente está ajudando um colega que o cara fazia seiscentos mil por dia aí você faz assim, pô eu não, não me vejo fazendo algo desse tamanho, entendeu? Mas porque, não, não é porque eu não tenha capacidade, talvez, mas eu acho que por tudo que eu vivi na vida, eu acho que a, aquele limiar de muito dinheiro que eu já deixei na mesa para tentar fazer boleta de 10, 20, 30 mil, eu acho que você fazendo ali 2, 3, 4, 5, em, um, em um, um espaço não tão longo, você consegue chegar no milhão. E fazer algo mais robusto, entendeu? Então acho que as pessoas têm, têm muito, principalmente na pandemia, isso acelerou do imediatismo de, pô, o cara que perdeu o emprego, o cara que usou a sua rescisão contratual, ou, não, eu tenho que alavancar, eu tenho que fazer o mesmo valor que eu fazia na minha atividade, isso acaba prejudicando o cara no dia a dia. E o principal fator não acontece, que é o aprendizado, é o processo. E se você tem um processo bem feito, você vai conseguir chegar num resultado muito mais, é, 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 muito mais tranquilo. E, e eu falo muito isso, de você se divertindo com o processo. E quando você está ali muito alavancado, querendo fazer a coisa acontecer, você acaba abolindo isso e focando só no financeiro, que você às vezes até consegue fazer, mas chega num momento que você não consegue é, é, manter isso vetorizado, você não consegue aumentar isso e você entra num declínio que talvez por não estar preparado por aquele valor que você estava querendo fazer no dia. Olha que engraçado aqui só para gente é, colocar contexto. O Diego Bordim ele fala que ele passou por isso também três meses fazendo de um mil a dois mil por dia e de repente achou que podia buscar de 5 a 10 e de repente ele começou a se enrolar e etc. A gente tem um outro aluno aqui, o Gustavo, que está vindo no co-work com a gente. E ele também passou, ele pegou uma sequência de tipo 30 dias fazendo 4, 5, 3 mil por dia e chegou a fazer 170 mil reais, onde o setup encaixou completamente. Lá em 2013, teve um dia que eu fui questionado numa live que eu estava fazendo e era tipo assim: era maio, uh, junho, sei lá. E aí o cara falou, ah, você tá mostrando sua boleta hoje porque você ganhou aí o resto que tem para trás. Aí eu peguei e abri o histórico do ano, porque eu sabia que eu só havia perdido no dia 9 de janeiro. Todos os outros dias era um gain, né? Uh, e naquela época eu ainda não tradeava muito pesado, não tinha obtido a liberdade financeira. Então tinha boleta de 100 reais, boleta de 300, de 200, boleta de 30, boleta de 50 e meu maior loss era 800 no dia 9 de janeiro. E aí, quando chega ali em maio, eu já tô mais consistente, fazendo 300, 400, 300, 400, 500. Mas eu nunca praticamente tinha conseguido uma boleta maior que mil. E aí eu contei num Botecash anterior aí com o Hanna. Que assim, eu destravo assim, o meu mês de destrave é setembro de 2014, né? Onde eu, eu vinha sempre fazendo mais ou menos como o Diego falou ali. Pô, eu tava ganhando pouco e de repente eu quis dar um salto cinco vezes maior, né? Então eu também tava nessa, eu ganhava 100, 200 reais. E de repente eu queria ir pra mil, logo, dois mil. E isso é cinco vezes mais risco, cinco vezes mais adrenalina, cinco vezes mais emocional pressionando. E aí o que que aconteceu? Que eu tentava ir, toda vez que eu tentava depois ali do, do dia da live, você acabava, tipo assim, meio que perdendo tudo que você ganhava numa semana, duas, perdia um dia só. Aí você voltava a fazer o certo, ganhava uma, duas semanas. Aí eu falava, não, mas eu quero passar de fase. Mano. Perdi tudo. Então eu, eu fiquei um processo muito assim. E aí, em setembro de 2014, eu não sei o que eu fiz. Aí teve um dia que eu tentei fazer, o primeiro dia foi assim, 1.800. opa. No segundo dia, 3 mil. No outro dia, 7 mil, depois no 11 mil. E passou. E aí eu termino meu primeiro mês, setembro de 2014, com 90 mil reais. Depois aí eu fiz 80 fiz 70, fiz 90 e tal. XP me contratou e etc. E nesse período, começou a vir um cara assim, pensa só. É, é foda, mano. Eu era militar da aeronáutica, serviço obrigatório. Ganhava lá meu soldinho nos primeiros 11 meses. Você não ganha porra nenhuma, que é serviço obrigatório. E depois dos 11 meses, o meu soldo era, sei lá, 563 reais. Mais alguma, alguns benefícios, etc. Vale transporte e então. E aí, eu saí do quartel. Eu entrei ali, saí do quartel em 2006, né? E fiquei ali tradeando, etc. Mas eu nunca tive muito dinheiro, eu nunca tive uma profissão que me pagou surpreendentemente bem. Eu vim ali sendo pacoteiro de supermercado, office boy, militar, eletricista, porque eu tinha cursado o Senai, etc. E aí, pessoal. Um cara que já estava ganhando cerca de 90 mil, 80 mil, 70 mil por, por mês foi assistir uma live e eu tinha visto o André Antunes postando uma boleta de um único dia de 100 mil reais naquela época. E aí eu olhei assim, eu, naquela época eu já era apelidado de mago, e eu olhei, pá, se esse cara consegue, eu também consigo. E é incrível como eu fiquei cego no ponto de falar assim, cara, os 90 que eu faço não faz, não vale nada. Porque a partir daquele momento eu só focava em fazer em um único dia uma boleta grande. E eu devo ter perdido centenas de milhares de reais para tentar fazer, mas olha o salto. De ganhar 3, 4, 5 mil no dia para tentar fazer 100 no dia. Tô falando de 20 vezes mais, algo meio absurdo. Eu não consegui e eu perdi muito, né? Porque assim, eu, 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 como eu não tinha muita grana na época, eu falei assim, tá, então como é que eu faço? Eu, eu pegava uma semana, duas boas, que juntava 30, 40 pau, e falei, bem, vamos fazer dois tiros de 20. E, cara, era batata, colocar batata, menos 17 e menos 19. 40 conto em dois dias. Eu falei, tá, porra, vamos começar de novo. E começava o processo assim. Mas eu perdi mais de um ano tentando correr atrás dessa boleta. E aí eu contabilizo que. Eu devo ter deixado centenas de milhares de reais na mesa. Até um dia que eu me perguntei, para que que eu tô querendo fazer isso? O que que eu estou querendo provar? Para quem? Qual é a real necessidade de querer subir tão rápido, a mão? E aí foi quando eu falei assim, sabe de uma coisa, você mais humilde. Na época eu não pensei com essas palavras assim, o mais humilde. Eu falei, sabe de uma coisa? Eu vou travar minha meta em mil reais por dia. Que e aí mãe. foi a minha melhor solução, sabe por quê? Porque mil reais nos primeiros cinco minutos, dez minutos de pregão eu já tava com dois, três. E aí eu falava assim, sabe de uma coisa? Do mil não volta mais para trás. E aí eu comecei a fazer loucura só com o excedente. E aí eu consegui inibir as perdas. Eu mesmo, às vezes estando três mil, quatro mil e voltando para sair mil no dia positivo. Eu me sentia bem, porque eu tinha saído da minha meta. A minha meta era mil. O excedente era o plus. E hoje eu consigo treinar aceitando perder 700 para fazer dois, três mil no dia. Olha como a inversão de valores ela vem tomando conta. Aí, se você pegar, lá no começo eu era menos experiente, eu era mais é, egocêntrico, eu tinha mais. É, a vontade de mostrar para os outros o que eu era capaz e não para mim, para a minha família. E hoje, mais maduro, com três filhos, responsável, quarenta e poucos anos, a gente dá dois, três passos atrás e fala assim: cara, peraí, aí, eu não preciso disso. Então, assim, uma das coisas que a gente percebe na vida é que a gente muda de opinião com muita facilidade e coisas que a gente não gosta a gente passa a gostar. Então eu queria destacar aqui que às vezes a gente tem a maturidade é... essa maturidade ela não existe né? então muitas vezes ou eu por exemplo né? eu só vim julgar que eu era homem de caráter com 30 e seis anos. Foi quando eu cheguei e falei assim: Cara, homem de caráter, homem de postura, hoje eu sou. Antes eu não, não. Eu era homem da boca para fora, falando que eu era porque eu tinha dois bagulho debaixo das pernas. Mas não de atitude, de, de fazer as coisas por merecer. Eu fazia muito por impulsão, muito por desejo, por ego. E, e isso, quando você amadurece. É quando você vê, cara, não faz o menor sentido. Então, a gente tem a galera jovem acontecendo, mas quem tem um pouquinho mais de idade já passou por esse processo de amadurecimento, a pessoa começa a ver assim: quanta coisa desnecessária a gente fez para provar algo que talvez não tivesse nem a necessidade, mas que naquele momento pontual é muito difícil da gente é, é, pensar como alguém iria chegar para mim o mago e falar que eu estava errado, se eu estava fazendo acontecendo, eu ia falar, cara, cala sua boca eu sou Jesus Cristo aqui na bolsa porque eu estava inflado eu estava com as minhas certezas, eu tinha os meus desejos, só que hoje olhando para trás, você consegue ver o quanto os meus desejos eles eram simplórios rasos demais, que não valiam nada que pouco importavam, tanto é que eles não estão presentes hoje ou deixaram de ter essa devida importância, então o pessoal de casa tem que começar a entender e tentar passar por esse processo de se é mesmo necessário ou não para até poder evoluir mais. Porque, assim, é, no equilíbrio que eu tenho hoje, eu eu evolui mais nos últimos três anos do que nos últimos... Três não, vai, vamos por quatro, cinco anos. Nos últimos cinco anos, eu evolui financeiramente, tipo, 100 vezes mais do que nos primeiros 36 anos da minha vida. E, e, e tem muito a ver com amadurecimento. Claro que eu plantei boas sementes claro. durante 35 anos. Mas a velocidade de evolução ela tem muito mais por ter tido a condição de tomar decisões, medidas mais prudentes. E pegando um gancho, é... eu também vivi isso. Né? Quando, eu, quando eu tive a oportunidade de me aproximar mais do Igor, eu entrei para a central do Scalp. É, lá na época era só um grupo de Telegram e, pô, os caras postavam boleta lá de 5 mil, 6 mil, 7 mil, 12 mil. Pô, no primeiro dia eu fiz 5, eu falei, pum, postei a boleta. No segundo dia, 7, fui lá e postei a boleta. Aí, pô, moleque, molecote e, de, tipo, pô, não tava operando pra mim. Eu tava operando para provar para outras pessoas que eu era... Entre aspas, o cara. E isso me fez quebrar. Isso me fez voltar lá para a alfabetização. E isso me fez também voltar num grupo que, pô, o cara que postava ali boleta de 5, 10, 15, 20 mil, o próprio Fabrício postando boleta de 200 mil por dia. E eu volto lá para o grupo para postar boleta de 30 reais por dia. E aquilo lá, eu acho que a atitude de você entender que você não estava pronto para aquilo naquele momento. Me fez repensar muito de quem eu era. E eu lembro o Igor, uma certa feita eu tava com uma boleta de dois mil reais, já contei isso aqui. E aí. Isso era nove, e sete da manhã. E aí eu mandei para ele a boleta, parou isso, ele já tava tomando cerveja. Eu falei, Pô, você não sabe curtir a vida. E tipo, cinco horas da tarde eu tava correndo atrás do rabo para poder recuperar aqueles dois mil que eu tinha ganho. Então, a. a o o tempo eu acho que é o senhor de tudo quando você começa a entender do que você é capaz de onde você quer chegar do momento que você está hoje e onde você quer estar daqui a seis meses um ano você começa a, a, a ter um, um, uma ideia de tempo versus dinheiro eu acho que quem não está preparado para fazer mil reais esquece fazer mil reais por dia mas foca nos 30, foca nos 50, foca nos 100 reais por dia e as coisas começam a fazer muito mais sentido. Pelo menos foi assim para mim. O, o, o Paco colocou ali o rei do gradiente linear para você. Não, é. Não. é que hoje a gente tava <laughs> operando junto, ele me ensinou me ensino, né? Muito não só no, no operacional dele, mas ele me ensina muito sendo a pessoa que ele é então assim antes disso né sobre isso que você falou sobre a busca é uma coisa, o desafio é, é sobre entender compreender por que, que funciona em determinado momento e quando você se você busca o um objetivo maior não funciona eu afastei algumas possibilidades como emoção, emocional. Sim. Se eu tava com dinheiro no mercado, tudo bem para mim perder de 5 para 10. Eu estava apenas dinheiro do mercado. Então, o, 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 digamos, me expor mais. Um trauma diferente. O, me expor mais não foi o, o que me impediu de, de, de ir além. Aqui, nesses poucos dias, 5 dias que eu estou aqui, eu já percebi que. Eu estava usando um operacional que funcionou durante um tempo naquele momento. Então, a segunda vez, para né, seguir com a história, que eu quebrei, eu simplesmente não percebi percebeu. que o operacional que eu estava usando já não servia naquele momento e o ajuste seria simples. Seria usar um outro operacional, que é inclusive o que eu mais gosto de usar hoje, que eu uso. Que é para operar a consolidação, que é gradiente linear. Por isso que o Paco falou isso daí. Mas nada disso. Ser rei de nada. Sou nem. Deixa eu... A minha busca vai tornar... me tornar rei de mim, mas. Deixa eu fazer um. Um, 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 um parênteses aqui. Você falou para mim que para você passar no, nos concursos, né, você. Ia mal nas provas, né, no, no primeiro momento. E aí teve um dia que você descobriu um, um gatilho, uma sacada, e aí você pegou meio que aquilo e conseguiu destrinchar, e a partir dali você começou a. a passar nos concursos, né? Por, por um detalhezinho. Eu queria que você entrasse nesse mérito, mas dizer o seguinte: você. hoje, né? Eu, eu falo para as pessoas assim. Cara, eu não sei o que eu fiz. Eu consigo falar o que dá, é possível fazer, mas o que eu fiz para eu superar as minhas dificuldades, eu não sei. Então, quando você veio aqui e você fala das pequenas sacadas que você teve, tipo coisas que não passavam pela sua cabeça, de repente numa conversa de botequim, que a gente está tomando uma cerveja, é... isso vai acontecer? É muito mais valioso. Como se fosse a questão lá do, do, do concurso. Você pode dar o exemplo, professor? Sim. Durante muitos anos, eu estudei para concurso e buscava, de forma obstinada, a passar nos concursos, mas, enfim, decorava uma lei inteira com 256 artigos e chegava na hora da prova e eu não conseguia simplesmente resolver uma questão de, de um assunto que eu dominava. Dominava, tinha decorado. Então, muitas vezes, só fazendo uma analogia e trazendo isso para a nossa vida aqui real, né, como buscadores aí de sucesso na no trade, era um detalhe que se alguém tivesse chegado para me falar, hoje eu faço isso. Teria abreviado seis anos da minha vida. Porque a base eu tinha. E o que aconteceu foi que era um ajuste mínimo que eu precisava, como o que eu estou buscando aqui, né? E já de certa forma está acontecendo a cada dia e eu sou muito grato, sim, por principalmente por pela dedicação que cada um dá aqui para poder ajudar nesse processo. Mas eu só precisei observar. É, alguém Conce... diz, né? É um livro que eu li que não lembro qual, que conhecimento e sabedoria é impossível sem capacidade de sentir e observar. Quem não sente e observa dificilmente alcança conhecimento e sabedoria. Então eu percebi que alguma coisa ali estava me impedindo de, de, de avançar. E simplesmente pensando sobre isso, eu, eu descobri que, que se eu me preparasse para o teste, eu iria melhor. Eu baixei uma plataforma, comecei a resolver provas de concursos, peguei o edital com os tópicos e comecei a zerar cada tópico daquele até esgotar, até não errar mais nada. E quando eu errava, eu ia para a internet e via, enfim, lia alguma coisa sobre a solução e voltava. Eu fiz isso durante seis meses. Depois disso desbloqueou, destravou, e aí eu comecei a passar em vários concursos. Né? Ministério Público da União, Ministério da Ciência e Tecnologia e, e IBAMA vieram mais ou menos no, no intervalo de poucos meses. Assim. Então, assim, o que eu quero dizer com tudo isso é que a gente fica numa busca às vezes insana e não para para pensar sobre aquilo e numa solução de que precisa só de um ajuste fino e muitas vezes é é numa conduta de não ter tanto anseio e não ficar correndo tanto atrás, né? Porque quando você para, eu acredito nisso, quando você para de correr atrás, as coisas começam a acontecer. Mas foi isso que aconteceu em relação ao concurso, foi esse ajuste. E no trade eu considero que seja algo equivalente assim. Talvez seja porque a minha percepção é que a linha que aqui separa o ganhador do perdedor... é muito tênue. É uma decisão. É um espirro. Você está ganhando... vou zerar. Ganhei. Ah, vou manter. Perdeu. Voltou. E isso as pessoas não conseguem compreender. Elas acreditam... que existe uma técnica para ganhar. Não. É uma decisão que define... se você ganhou ou não. Agora, como que eu tomo... decisões mais assertivas... Aí que é foda. Por quê? Porque a gente está sendo pontuado não pelo mercado, e sim pelas nossas convicções. O que eu acho que vai acontecer, meu sentimento, meu medo, meu, minha angústia, meu alvoroço. E é isso que eu vejo, porque o Monteiro, logo que chegou com, comigo, ele ganhou, e eu falei assim, cara, vai na manha. E aí ele falou assim, cara. 40 não Aí ele falou, pensou assim. Putz, esse cara tá falando besteira, eu tenho um controle aqui. Por quê? Porque ele tá baseado nas certezas que ele tem. E é muito difícil você desmontar qualquer pessoa que tem certezas. Porque certeza foi feita para não se mudar mais. Então, o que, que eu descobri, né? Hoje, é... quando a gente tem certeza, é quando você consegue baixar a guarda. Quando você tá de guarda baixa, você pode ser atingido. Então, assim, o meu objetivo hoje, principalmente com o mundo empresariado, é me fazer de idiota o tempo todo. Por quê? Porque é lá que eu estou tomando lambada. Então, eu prefiro me passar como um cara leigo, que precisa de informação, que precisa ouvir pessoas diferentes para tentar ver no que elas sofreram, no que elas passaram, para que eu não passe. Para que eu consiga corrigir os meus problemas. Esse é um processo que eu adotei para mim, para eu continuar crescendo. Hoje, é, tudo que eu faço não é só sobre bolsa, não é só sobre Mago Lab, não é só sobre fazer um curso, não é só sobre operar, é sobre investir numa incorporadora, ter um provedor de internet. É ter uma indústria de painéis elétricos, tem uma indústria de sorvete açaí. E, assim, são segmentos muito distintos, que têm muitas peculiaridades, muitos causos e precalços no meio do caminho. Situações corriqueiras, questões tributárias, questões que, que dá para se fazer manobra dentro da lei. Coisas que, se você não souber, cara, destrói o negócio. Então, assim, a, a soberba, ela me fez ficar ali. É, por muito tempo patinando, por muito tempo apenas sonhando e pouco realizando, e a partir do momento que eu deixei a humildade, e aí eu não estou falando humildade por ser um, ba um banano, não, humildade de se a ah, cara, deixa eu aprender. O máximo que essa pessoa vai me falar é como eu não devo fazer. Agora, se eu der sorte de estar entrevistando as pessoas corretas, se eu estiver interagindo com um público legal que tem os mesmos interesses, essas pessoas vão começar a falar coisas que fazem muito sentido para mim. E aí que vem a minha inteligência. Porque eu estou no meio, estou na área, e aí ouvindo, vendo, eu falo, rapaz, como é que eu nunca tinha pensado nisso? E aí é quando começa a vir os insights que a gente fala. E eu acho que isso é uma postura para a vida de todo mundo. Que é como se caminha em termos de evolução. Porque assim... De fato, as pessoas chegam aqui, nenhuma delas sabe o que veio buscar. Elas falam as mesmas coisas. Puxa, eu perdi dinheiro. No dia que eu ganho, eu não paro. No dia que eu falo que perco mil, eu perco cinco. Então, assim, ela só sabe que ela tem um problema. E a resposta para esse problema, ela normalmente não é a mesma resposta para pessoas diferentes. Porque um tem pouco dinheiro, o outro tem muito. Um é empresário. Cinco faculdades, fala cinco línguas, o outro é empregado doméstico. Essas pessoas vivem mundos e realidades muito distintas, muito diferentes, e isso faz com que sejamos indivíduos únicos. Cabe a gente tentar colocar na mesa, e colocar isso na mesa tem a ver com humildade. É você aceitar que, porra, eu quero estar ali em cima, mas hoje eu estou aqui embaixo. E para eu chegar lá, eu tenho que ver o que, que as pessoas fizeram para chegar. E eu acho que essa é a maior lição que, que fica. Porque não tem a ver com saber. Tem muitos dos clientes que nos acompanham, muitos dos telespectadores aqui, que vão chegar aqui vão dar aula de de, de análise técnica para mim. Estudaram, buscaram muitos conhecimentos. Tem você mesmo, cara. É um cara que foi estudar a fundo, você sabe, Shimoku, é, os outros quadradinhos lá que eu não sei qual é o nome. Que eu não quero me interessar por aquilo. Porque vai tirar meu foco, vai tirar a beleza do que eu faço. Não que esteja errado. Mas assim, como é que eu tiro proveito disso? É essa a pergunta que fica. Como é que eu ponho o Renco na minha tela? Como é que eu ponho o Fibonacci? Como é que eu ponho o gradiente linear? Ah, Vela Stormer? E como é que isso traz resultado para mim? Não é porque você está com isso na tela que vai ser útil. Não é porque eu estou na tela que vai ser útil. Eu preciso ver sentido. Eu preciso criar convicção. Eu preciso ter crença. Eu preciso gerar as minhas certezas sobre aquilo. Antes disso, não há como fazer. Eu, le eu lembro. Isso faz uns dois anos, talvez, né? Assistir a Igor e, tipo, pô, já próximo dele e tal. pô, lote escondido, lote escondido. E eu usava o book na tela, né? Eu falei, porra, cadê essa porra desse lote <laughs> escondido? Que só eu que não enxergo, velho. <laughs> Eu ia escondido. E tá escondido, tá, vai. onde tá o Ollie? Pô, eu falei, pô, eu não consigo achar isso aqui, onde tá escondido, tá então muito escondido. vou tirar. Então, quando eu tirei, não é que o que ele faz não pelo contrário, ele, ele fala lá, pô, lote escondido ali, tô... e aí a coisa acontece, só que, pô, o que, que adiantava naquele momento eu forçar algo que eu não estava preparado para, só por não, eu vou deixar minha tela aqui parecida com a do Mago, entendeu? Então, assim... Você começa a entender o que que faz sentido, o que não faz, o que você tem capacidade para poder extrair dinheiro. E se aquilo tá sendo uma obesidade intelectual para você, porque às vezes as pessoas chegam aqui, Pô, o cara leu ao Brooks, o cara fez isso, o cara fez... e tipo chega no trade ele não consegue apertar um botão de comprar ou vender. Hum. E e para que serve isso? Então é quando você faz a coisa acontecer de maneira simplória e que faz sentido para você e que você sabe que aquilo ali é, é, é algo que, que é longevo, que você não, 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 é, não é sazonal ali, você começa a entender o seu limite de ganho, o seu limite de perda, quando você pode destravar, quando você não pode. O Maurício colocou até hoje. Até hoje, Good, eu estou procurando esse lote escondido aí, mas um eu vou achar ele. <laughs> mexeu no lote foi é, Mexeu no lote e falei, pô, mexeu no lote e Tá bando, mexendo bando. na porra toda, o tempo todo. Tá piscando e pisca pra cima e pô, mano, não tem condições, cara. Mas assim, é... sobre entender limites e, e, e ter humildade pra... Ter humildade pra você entender qual é o seu limite, isso é uma coisa muito salutar quando você... Sabe qual é o problema, né? O, o hoje o meu desafio, por exemplo, é que, enfim, algumas coisas já mudaram, mas não saber por que que o operacional funcionava até certo a, até certa meta e quando a meta era aumentada, ele não funcionava mais. Isso para mim assim, como eu busquei tudo na minha vida, eu nunca deixei nada pela metade. Tudo que eu comecei eu terminei e a minha obstinação a gente já conversou muito sobre isso aqui, o mago assim é, é, eu falei assim cara ele me falou para que que você vai continuar buscando conhecer sendo que você pode simplesmente aceitar que existe um limite e, e conviver muito bem com isso que é o que minha esposa fala ela fala assim você não precisaria nem estar nessa condição de estresse extremo porque nós trabalhamos estudamos isso, e estudamos para isso já tá, tá tudo certo é o suficiente mas isso não tem a ver por você estar tá sempre querendo buscar é, aí vai é, entrar é, o autismo é... dele o é o que, o, é, o que o... é o que é o que me é o que me faz é o que fez ele viver né e assim eu, eu, eu tudo que eu fiz foi foi por isso por exemplo é, se aqui não resolvesse que eu já inclusive já eu não estou buscando como está muito claro, qual operacional? Nada disso. Estou buscando uma resposta que eu não, não tire, enfim. Mas não é algo que. É algo muito pessoal, é algo assim: de, de falar, ou eu desisto disso daqui, ou eu descubro o que, que é. Por exemplo, se for emocional, que eu já afastei a possibilidade de ser emocional porque eu estava com dinheiro no mercado, então eu não tinha medo de perder. Sim. O Dudu, que é, que é um amigo nosso aqui, que me recebeu aqui também, numa conversa ele falou assim, cara, se nada disso quando você chegar lá em Palmas, vai no neurologista, põe os eletrodos na cabeça com o notebook e vê o que é que muda quando você estiver dando as ordens ali na frequência. Fez muito sentido para mim, porque assim, se é emocional vai aparecer lá e se for emocional também precisa ser cuidado e, e tem solução, tudo tem solução. Então assim eu posso estar totalmente errado, mas minha cabeça funciona assim e isso é o que me faz vivo. Então, a minha busca não é financeira, não é por ter mais. Inclusive nem precisaria assim é, operar, porque isso já, enfim, não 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 precisaria. Mas a minha busca é por respostas. Isso é interessante e é legal falar, né, gente? o, o, o... O Anderson, ele é concursado, a esposa dele também é concursada, tem bons cargos, é, bons salários. Né? Então, assim, não é um aperto é, financeiro que está obrigando ele a estar aqui. Então, assim, no caso dele, é algo muito sinistro, Monteiro, porque você pega a mente dele questionando o porquê eu vou até 8, 10 mil muito bem, e quando ele fala assim, cara, vou passar dos 10, não funciona mais. E ele veio buscar a resposta para entender como a cabeça dele interfere nas atitudes, na interpretação, na execução. Eu cheguei à conclusão, né? É a minha conclusão, fácil de resumir, etc. Que nós temos limites, né? Porque o dinheiro ele é muito importante pra gente. Com dinheiro a gente faz tudo, né? Então pensa só: hoje, se você não tem dinheiro, você é uma pessoa humilde. Mas mesmo não tendo dinheiro, ele é o bem mais precioso que você tem, porque é em cima dele que você tem o mínimo que você tem. Porque se não existisse esse mínimo, tava lascado, ia se tornar muito pior as coisas. E aí eu passei por uma fase que é assim, onde você não tem muito dinheiro e aí você vai ganhando até chegar num patamar que você fala, porra, agora eu não tenho mais dificuldade de pagar minhas contas, comprar as minhas coisas, eu compro o que eu quero. E aí você percebe que você tem outra interpretação e até o, o, o valor que você dá pro dinheiro ele muda, né? Eu já contei essa história, eu vou contar aqui rapidinho de novo. Eu lá atrás, com 20 anos, eu ia numa churrascaria que era de R$19,90. Cara, eu juro por Deus, eu achava top demais Você chegava no buffet, mano Tinha milho, ervilha, porra, porra toda Comia as carninhas, tudo picadinho mano, Nunca tinha visto aquilo mano, Na hora de ir com a, com a minha esposa lá na época Porra, ia felizão Ia comer os cupimzinhos, a costela mano, eu Saia de lá todo, só de olhar a carne Dava água na boca e, bom você melhora de vida Começa a frequentar outros lugares Aí teve um dia que eu passei lá na frente Já tava 29,90, eu falei, vou comer aqui ha, Lembrei Sim, da minha infância é. Cara, eu não conseguia comer a carne. Comecei a reparar que o lugar estava sujo, que, que a higiene ali já não era tão legal. E isso não tem a ver com o dinheiro, tem a ver com o estado que eu estava. A, a, o, o... Experiências de vida, na verdade. É, e assim, eu ouvi uma frase, né? Esses dias. Ai, quem que foi? Como chama esse? Pablo Marçal. Ele, ele deu um exemplo que eu achei muito foda. Ele pergunta assim: "Monteiro, o que você não tá com um Rolex no braço aí?" Não, não aí, faço a menor ideia. Sim. Se você, a maioria das pessoas vai falar assim, né? "Ah, porque eu não tenho dinheiro." Mas esse não é o motivo. Porque tem várias outras pessoas que têm dinheiro e não tem, e um não Rolex. tem um Rolex. Você não tem um Rolex aí porque você não quer. Porque a partir do momento que você querer alguma coisa, quantos caras aí que estão em casa vão falar que não tem dinheiro para Curso, que não tem dinheiro para pagar o aluguel pra ir no mercado, mas você vai olhar, ele tem um iPhone na mão 14 Pro Max. Exato. A gente é aquilo que a gente quer ser. E eu achei muito foda isso. É uma parte onde você fala assim: porra, faz total sentido. Eu vejo, às vezes a pessoa não tem onde cair morta, mas ela tá com aquele tênis de dois mil reais no pé, mano. Ele não tem, mas ele tá com relógio, porque ele gosta de relógio. Eu não tô falando que é crime, tá? Sim. Eu só tô falando assim, a gente vai ter aquilo que a gente quer ter. Só que assim, num primeiro momento, se você deparar com um Rolex, talvez a distância entre financeiro e realidade, você vai falar pô, é muito longe. Então aí você vai falar, não, é porque eu não tenho dinheiro. Mas a partir do momento que aquilo você colocou na cabeça, que tá próximo, cara, vai ter gente que vai pagar e o cara trabalha ganha lá seus 1.800 contra 2.000, mas vai pagar um pau e 200 na prestação do, do, do celular, porque ele quer ter um telefone de 10 pau, 12 pau na mão. Quantas pessoas não tem onde morar, mas vão ter um carro? Conheço vários, o cara não tem onde morar. Mas a primeira opção é ter um carro. E não é um carro porque ele precisa do carro. É um carro para ele andar de fim de semana, para ele passear. Porque se tornou o desejo, o objeto dele de conquista. Então, no caso do Anderson, é mais ou menos assim, o, o entendimento é o um objeto de conquista dele. Não é o dinheiro. Não importa se ele tinha 1 milhão e 400 e voltou para zero. Não importa se ele pôs sei lá 18 mil fez 1 milhão e 800 e voltou para zero. Porque o objetivo dele nunca foi ter esse dinheiro. Era fazer bem feito, fazer sabendo que o que estava fazendo. Isso era o prazer dele, entendeu? Então, isso é a parte louca do, da coisa. E o que eu tenho para falar sobre isso é eu acho que a melhor contribuição que eu posso dar aqui para quem está começando principalmente que é não queimar etapas fazer o dever de casa eu fiquei um ano no simulador tentando superar 341 mil participantes até chegar em primeiro então assim daí já pode se ter uma conclusão de que se você quer realmente alcançar alguma coisa Acima de qualquer outra coisa é a disciplina, porque é muito difícil você largar uma mão, aceitar a perda do dia e continuar mesmo assim buscando sem método muitas vezes. A maioria dos problemas que cada um aí que enfim vai assistir essa live aqui e eu eu, eu imagino que o propósito que seja produzir esse conteúdo para ajudar essas claro. pessoas a, a perceber o, que os erros são os mesmos. E as soluções, elas apesar apesar de surgirem de formas muito diferentes e subjetivas muitas vezes, são as mesmas, mas disciplina é é a base. Porque buscar de maneira aleatória, como você acabou de falar aí, só quer. É. Ela tem pressa. Ela quer logo. E não acontece. Eu tava muito pegando assim. aqui o exemplo do Paco. O Paco é, tipo, um chorador de preço, né? Mão de vaca pra um caralho. Aí do nada ele. Vou lá fazer o implante. Eu quando foi o implante? 11 pau, 13 <laughs> pau. Falei, não, por Ego. É, porque ele é metrosexual, sabe? É. Quer pô, Mas aí não foi caro. Aí vai lá e paga. É isso que eu tô dizendo. E, e, e assim. Não é o fato de ser caro ou barato, é eu querer ou não querer fazer. Isso tem uma maior relevância. E aí, no caso dos inteligentes, das pessoas que não têm o um propósito financeiro somente, fica difícil de você lidar com isso. Mas é muito. Porque, como é que você lida com o fracasso intelectual? Eu, a, a vida prega pra gente assim, situações bem pitorescas. Né? Por exemplo, a gente teve. A, a, a satisfação de receber o bass aqui no na, na maglev e aí o cara sentou começou a conversar uma simplicidade absurda e ainda que a pouco o cara tira o celular do bolso celular da porra o celular a capa toda esfarelando não sei o que tá tipo o cara poderia ter a samsung <laughs> na na, na no closet dele para ele escolher o celular que ele queria. Então, assim, quando você começa a se deparar com essas pessoas, é, os, que vai os mudando, valores muda. Vai mudando. Você fala assim, como assim? O cara é, tem dinheiro para é, um caralho. Os valores. Ele muda. tem um celular velho ele tá que preocupado. Ele... Foi, meu, funciona. Funciona para tá E aqui, você aqui preocupado com qual é a sua próxima troca de celular, que isso é importante. Aí você vai assim, caralho. Meu. E aí a vida vai te ensinando isso, e você tem o privilégio de, de se deparar com um tipos de pessoas como aconteceu aqui naquele dia que. Ali é meio que um choque de realidade, é um tapa na sua cara. Ele fala, pô, eu às vezes sou um idiota. E o cara poderia ter a Samsung no quarto dele, entendeu? Então, não faz sentido é, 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 a gente querer viver uma vida. Eu não vou nem falar de ostentar, porque, pô, às vezes você quer fazer uma viagem legal, você quer dar uma condição de vida melhor para sua família, mas no sentido do dia a dia ali, de você querer ser algo que. É, o, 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 o Igor fala muito isso. Quem é sabe que não é. Então você pode até tentar ser, mas se você não for, uma hora essa máscara vai cair e fica fica mais feio ainda, entendeu? E eu e, e eu quando eu eu deixei de ser um cara soberbo, deixar de ser um cara soberbo não não é ser um cara obstinado em relação a trabalho, a foco, a onde você quer chegar, mas e sim da forma que você quer chegar. Eu acho que isso é o mais importante de você ter essa tranquilidade e não se preocupar com os outros uhum. é bom a gente cansa de sair aqui pô vamos vamos no japonês pô japonês top pô, eu tô de pantufa aqui eu falei cara eu vou de pantufa aí pô mas, mas isso, isso que você está falando é uma coisa muito você percebe assim é... para ler alguém a pessoa não precisa te falar quem ela é. A leitura da minha história você tem pelo seguinte. Eu passei um ano operando um simulador. Se Eu não tinha busca financeira, eu não tinha busca de... por nada. Até hoje eu sou assim, a, a minha família sabe. Eu nunca fui de ostentar, eu não sou. Não hum. gosto de chamar atenção. Sou uma pessoa muito reservada, discreta. Isso me faz bem, me deixa confortável. Ah, mentira, que você vê com puta cachimbo da ayahuasca aí. Ah, ah gente, isso aí é medicina é outra coisa tô brincando. custa Enfim, 20 reais, 30 reais não, é, não custa nada mas é assim, bonitão. existem símbolos né, que são importantes por exemplo é... o resgate financeiro quando você está fazendo E3 é importante nem que seja para comprar uma pizza porque isso aí é Chico algo que vai é te falar assim, cara isso aqui faz sentido porque eu consigo materializar, eu consigo concretizar o meu resultado. Então, eu tive um marco na época das opções que foi: eu sempre quis um jeep, né? Pra fazer as minhas viagens. A gente trabalha na área ambiental, então minha esposa. Enfim, a gente morava no Jalapão, inclusive, na época. Parque é, Nacional do Jalapão. No Parque Estadual do Jalapão. Estadual. Éramos, isso, éramos analistas, analistas os dois lá. Fizemos o concurso, eram duas vagas, fizemos o concurso e passamos os dois. Moramos lá sem televisão seis meses. A nossa mesa da cozinha era uma caixa de papelão. Mas foi, foi uma fase, foi uma, se não a mais, a mais feliz da nossa vida. Assim, porque na simplicidade a gente foi edificando. E quando eu decidi fazer alguma coisa, falei, ah, vou materializar, materializar o dinheiro em alguma coisa, fui para comprar alguma coisa que servisse de símbolo. Pode ser qualquer coisa, claro. porque aquilo me fez ir também além, né? Mas essa essa busca, né? Essa busca por, como você falou, por vaidade, né? Às vezes por, por motivos que, enfim, são escusos. Eles são tão incompatíveis com com a conduta que se tem que ter que eles não casam. Então não acontece, não rola, acaba não acontecendo. Isso vem com o tempo. Você vai amadurecendo. Você vai enxergando a vida de uma outra maneira, no meu caso eu tive um filho e que a partir do momento que meu filho nasceu para mim foi um divisor de águas pra mim, coisa que eu não consigo descrever, porque eu era uma pessoa totalmente diferente da que eu sou hoje e tudo que eu faço hoje na minha vida é visando o bem de uma única pessoa que hoje é meu filho e quando eu falo meu filho lê lê é, minha família assim mas isso vem com o tempo aí assim você passa aquela fase lá do, do seu playboy de querer ostentar de querer fazer eu não acho errado mas eu acho que a vida vai te ensinando valores diferentes e até eu queria te pedir desculpa cara porque eu chamei, é, falei, pô, sento, quando quiser, senta aqui e tal. Pô, tô à disposição. Eu, crente que o cara ia chegar, não, beleza, vou sentar lá. Tal. Ele, não, eu não vou sentar. Aí, pô, quando ele falou assim, não vou sentar. Eu falei, tá, se você não vai sentar também, eu não vou. Não vou, tipo, tá perguntando, entendeu? E, tipo, vendo sua história, a gente consegue ler as pessoas. Então, acho que cada um tem, tem um. Um, um, uma personalidade, uma sensibilidade, e talvez naquele momento não foi a melhor resposta que eu poderia ter te dado, mas é, é, faz parte, mas assim, eu tô falando isso de coração, não é porque a gente tá aqui ao vivo, tal, mas eu acho que, que todo mundo é, pode errar, mas. Todo mundo tem a possibilidade de consertar o erro. Sim, claro. E aí eu quero fazer eu quero fazer esse. <laughs> o Cabeça de Abóbora presenciou. É, é claro. E aí todo mundo tem a chance de ser o cara frustrado hum. e todo mundo tem a chance de ser o cara vencedor. E eu não estou falando de vencedor financeiramente. Um cara vencedor na vida, um cara trabalhador, um cara honesto, um cara que tem lisura, um cara que, que faz bem para o próximo, um cara que é, é feliz com a família. Como você falou, porra, o, o período mais é, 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 feliz da minha vida eu estava jantando numa caixa de papelão. O momento mais feliz da minha vida foi quando não tinha um sofá para sentar, porque eu tinha uma almofada velha que eu estudava. Só me sobrou um celular, um fone e que me trouxe até aqui. Então, quando você se depara com momentos é, de escassez, você consegue dar valor. Não dá valor para o dinheiro. O dinheiro é importante. Se não estou sendo hipócrita, demagogo. É, mas você consegue dar valor para a vida e para as pessoas que realmente importam para você. E isso para mim é algo que, que todos os dias eu busco e eu aprendi muito com Igor isso. Porque ele, ele sempre prega isso de Pô, ser uma pessoa melhor, fazer bem ao próximo. E quando eu, eu consigo enxergar isso hoje e saber que a gente pode... É, fazer o bem na vida de uma outra pessoa, isso para mim é algo que não tem preço e você pode contar com a gente aqui sempre que você quiser, a hora que você quiser, 24 por 7 o Paco tá dizendo que você colocou um borrifador aí de um conhaque que ele não já tomou banho botou na careca e não saiu <laughs> é. Mas é isso, cara. Assim, a gente. A gente, Eu acho que o barato da vida. E eu, eu falo hoje que eu sou iluminado por ter a possibilidade de conviver com várias pessoas de diferentes estados, de diferentes personalidades, que faz com que a gente cresça cada vez mais como pessoa, entendeu? Então, acho que. que esse processo demora. É. é, é é danoso, é angustiante, mas quando você consegue chegar, as coisas conseguem, você consegue tornar a vida mais leve. Foi assim que aconteceu comigo e por isso que talvez por isso seja o principal motivo de eu dar aula. O primeiro sendo grato por que o mago fez por mim lá no passado e poder tentar levar essa mensagem do bem para mais pessoas, entendeu? E muita gente às vezes não consegue ter esse discernimento e interpreta de forma errada, entendeu? É, eu já acompanho o seu trabalho há um tempo, né? porque Eu comecei com o Mago, mas assim, o Mago passou apagado da minha vida há quatro anos. Eu não sabia nem se ele estava vivo. Depois, que, eu, que Quando eu conheci ele foi no de Arena em, em 2009. Então, Trade muito, no Trade ao vivo, em, enfim 2009. E quando eu voltei já eram vocês três. Você, Paco e Igor. E por muitas vezes, ocasiões, eu presenciei você mesmo ser hostilizado e acho que você aqui já é assim, você já é o, é o perito nisso porque é a pessoa é. mais hostilizada. Você é o campeão de haters, eu acho que é. se tiverem 10 haters aqui... 7 é meu, 2 é, é do Mago é. e 1 um é do Mineirinho. Aí vem a, a grande pergunta, e por isso eu me, me identifico, e por isso você, assim, aceito mas nem precisa pedir desculpas como fez... Porque a minha vida, a minha experiência foi de compreensão a vida inteira. Ser o diferente, ser o loucão, o doidão. E nunca ninguém quis nem saber o, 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 porquê. o porquê disso. Então, assim, é, cada um tem a sua luta, cada um tem a sua história e tudo mais. Assim, e eu tive que aprender a lidar com isso. Eu tive que aprender a lidar com, com intolerância porque eu não tinha compreensão e paciência das outras pessoas comigo que eu pelo, pelo meu tempo né meu processo não tinha empatia porque eu via que as pessoas não tinham compaixão não eram genuínas uhum. então eu nunca esperei nada nunca esperei empatia porque a compaixão não estava presente e nesse processo fazendo os meus rezos né o conhecimento e, e sabedoria eu percebi que a única coisa que eu poderia fazer era desenvolver minha, minha capacidade, habilidade de sentir mais, observar mais, como faço agora, a ponto de, de me identificar muito e, enfim, e saber que se eu está tudo bem, sabe? Assim eu sempre falei o seguinte, olha é, estou aqui para você. Se você de alguma maneira não gosta de mim, ou me tornei insuportável para você, que você vai e pronto, é isso. Então, assim, quando você faz isso, você é considerado hostil, arrogante, prepotente, sabe? Coisas que a gente passa. Então, assim, é, eu aprendi a lidar com isso. Então, assim, vai ser a vida toda assim. Sempre vai ter alguém para ti. E quanto mais você tiver no esforço de ser vai ter alguém te hostilizando vai ter alguém fazendo claro. isso então assim, tá tudo certo Monteiro ah, mas... é, é a história é parecida porque eu vejo que você passa também Tudo certo. as pessoas elas não gostam de ver as outras pessoas felizes porque elas vão comparar comparar o seu sucesso com o dela e aí o seu sucesso é ruim para elas e aí ao invés dela se mudar ela num primeiro momento ela, <laughs> ela prefere criticar então assim é complicado porque num primeiro momento a gente está competindo e não pensando em evoluir, entendeu? A gente tá falando quem tem o pipi maior. E quanto tempo você perde pensando nisso? É. A gente está fazendo botecash aqui. E eu vou pôr o áudio ao vivo, que eu acho legal isso. O cara me mandou a mensagem aqui. Eu vou pegar um gelo do WhatsApp. Chupe gelo. Mas olha que engraçado pessoal, ah, boa. tudo bom cara? Como é que você tá aí? Oh, dai, Mano, deixa eu te falar, eu tô aumentando a margem da corretora agora em dezembro pra 250k. E aí eu tô pensando em, logicamente, fazer mais dinheiro, né? Aumentar as metas aí. Deixa eu te perguntar, você tem alguma forma operacional aí que tá rolando bem pra operar com muito contrato? Ou fazendo um varalzinho, ou... De repente, calculando o, o, o range do médio o dia, alguma coisa assim. Aí eu respondi assim, as mesmas de sempre. Como tá indo o seu desempenho? Mas qual que é o detalhe desse colega aqui? É mais um que se chama Igor. E assim, é engraçado que eu vejo a evolução dele desde o primórdio, né? Mas ele... Cara, o céu é o limite, entendeu? Tipo, ele é imparável. Então... Ele já teve fudido perdendo dinheiro, aí ele passou a ganhar dinheiro, quebrou e agora ele deve ter se estabilizado de novo. Ele falou, porra, mas o foco tá no, no pote do arco-íris, é entendeu? Que é o intangível, o, in, o inalcançável. E a gente não cria um limite, uma regra. Não tem bom nunca. Então aquele ditado que o trader ele é o eterno insatisfeito, ele é verídico. E isso talvez seja a maior Uh, loucura que a gente possa estar falando, porque, cara, você vai meter 250 mil. Há oito meses atrás, esse cara tava aqui. Que se eu desse um emprego de lancheiro, chapeiro para ele aqui, ele aceitava. Ele tinha uma hamburgueria né, em Recife. E aí, assim, a gente vai falando as coisas só por falar, porque a gente só quer ganhar. Só quer ganhar. Mil é muito, daqui a pouco, mil não é nada. Daqui a pouco, você quer cinco, quer dez, quer vinte, quer 50 e para quê? O, o foco não está em aproveitar a vida que só tem uma, em trazer conforto, nada disso. Está em ostentar, está em querer ir muito longe, não dar tempo. Então, assim, pensa só. Ao invés de o pensamento ser agora, poxa, já que eu estou indo bem, deixa eu fazer minha reserva, deixa eu fazer minhas coisas. Eu estou sempre escalando, sempre escalando, sempre escalando. Mas eu esqueço que de repente sai alguma coisa, explode uma bomba o meu tombo ele vai ser no topo entendeu no meu maior crepúsculo na minha maior mão na minha maior é, vontade no meu maior ego então o tombo ele sempre vai ser total entendeu Uf. e é engraçado que ele mandou agora assim uma pergunta boba e, e talvez ele não esteja não esteja nem assistindo o podcast Eu... então manda na primeira mentoria que a gente fez eu ouvi uma frase do Felipe que do Filipinho, até mandar um abraço para ele, que aquilo ali me tocou muito. Eu, pô, sempre queria mais, sempre queria. Ele respondeu uh, aqui. Como está de seu pra... desempenho? Ganho todos os dias. Já se tornou Deus? É. E aí, o, o, o Felipe que ele falou assim: seja grato pelo dia que o mercado tá te proporcionando. Então, pegue o que você tá disposto a pegar ali e, e faça acontecer e aquilo me marcou muito e depois a gente ficando até mais próximo, etc assim, e, e, e pô, o hoje ganha uma graninha considerável, entendeu e, e assim um cara que tem a humildade um dos melhores que eu já vi operando mas o cara que tem a humildade de entender se o dia é bom se o dia é ruim, quando parar quando evoluir, quando continuar e isso só vem com o tempo não adianta a gente querer é, é... Passar de uma fase para outra sem antes entender o seu estado de espírito naquele momento. Se você está bem com a família, se você está bem com a esposa, se você está bem com o filho, se você está bem no seu ambiente de trabalho. Então, tudo isso faz o, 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 o envolto fazer a coisa tornar mais fluida, entendeu? E às vezes você está ali com um problema, o filho está doente. Tá com problema no trabalho tal, e tal, e as coisas começam a dar errado, mas porque você está dentro do caldeirão, o Igor sempre fala isso, e você não consegue sair para poder respirar e entender o que é que está acontecendo. Isso é, é, é o, principal, o principal fator das pessoas se prejudicarem é do cara não conseguir respirar de fora e entender o que é que está acontecendo. Sim. E, de maneira geral. E, e nessa espiral negativa. Propaganda e, e nessa espiral negativa, que acontece muitas vezes é que, por uma busca, não que seja o meu caso, não, porque eu abracei a cruz e hoje eu e minha esposa e família estamos mais próximos do que nunca. Mas nessa espiral negativa da busca, muitas vezes o objetivo pessoal ele fica acima. Do familiar, das outras pessoas. E o Igor me falou isso. Que, cara, independente de qualquer busca, se você está buscando e só você sofre as consequências disso, é uma coisa. É uma coisa, mas quando você envolve outras pessoas nesse processo e você começa a fazer outras pessoas sofrerem por uma obstinação sua, isso é nocivo. Uhum. Porque eu falei isso. início. você está obrigando as pessoas obrigando as a, obrigando pe... a vivenciar Exato. a sua, a sua crença. Eu, se você puder contar a história do iogurte assim, do seu pai. Posso. Assim. É, meu pai, ele é um cara muito, vamos dizer assim, honesto, tudo bem, mas ele colocou um negócio na cabeça dele que ele é econômico, cara. Então Sim. assim, Ele vai ele vai no mercado, ele vai lá e escolhe as coisas que ele. Ele já fez mais isso hoje, ele nem anda tanto, né? E aí, quando você passa a dificuldade, você aprende assim, ah, Você vai comprar um quilo de carne, né? Você vai comprar a carne de 30 ou a de 19? Compra de 19. Ah, o hambúrguer é o Sadia ou Texas, Burger que tem tá promoção? Texas Burger iogurte, vamos lá, vamos comprar esse aqui que era o mais barato, custa 59 centavos. cremosinho É. Aí minha mãe, minha mãe é mais dondoca, ela. Eu quero esse com frutas, com, com calda de, de morango. Mano, ela fala isso pro meu pai, meu pai faz de propósito, ele vai lá e compra o mais barato. É tudo igual. Ele tá impondo a vontade dele pra outra pessoa. Ele tá obrigando a outra pessoa a viver a vontade dele. O certo dele. Cara, você fazer isso para si é top. E eu admiro. Você faz caramba, você é bem certinho, bem regrado, né? Metódico, legal. Agora, quando você faz isso para tua esposa, para teus filhos, e obriga? Cara, aí você é um tirano. Opressor. Por... Opressor. E talvez você só tenha perdição na porra do iogurte ou na porra da sua conquista. Mas aí a gente tem que sair um pouco da casinha e falar assim, peraí, meu, não tá certo isso. É. E se o sonho fosse ao contrário e eu quisesse fazer alguma coisa e os outros me podando, me podando, me podando, eu ia gostar? Exatamente. E as coisas fluem de uma maneira muito misteriosa e curiosa porque na nossa relação, por deixar claro que e respeitar, que eu acho que é... toda relação é baseada em respeito, eu falei para Poli, falei, Poli, eu... Tô bem cansado e, e, enfim. Já não sei mais nem o que fazer. Ela. Ela sempre vai te apoiar. Ela. Eu já tinha pedido a passagem para pra cá a primeira, né? Eu tive que comprar outra. E ela falou assim, vai. Porque o que você busca, você não sabe. Você não sabe o que você vai encontrar, o que vai acontecer. Mas o que você busca, que você precisa, vai, vai, vai acontecer. Entende? Então, assim, de certa forma é, é uma... É, é algo que foi cativado também. Com, foi com base no respeito nisso, porque eu só tenho o apoio dela hoje, ela é a principal pessoa, assim, que... Enfim. É, não vai chorar, né? Não, não. Tem me apoiado. Não é ela, né? Eu só tô aqui porque ela falou assim, vai, ela arrumou minha mala, e falou, ó, compra passagem, fez tudo, e falou assim, vai. Me, ela me enviou, na real. Então, assim, é se você não tem respeito e você não respeita esses limites de saber que seu, seus objetivos de sua obstinação eles podem se comprometer outras pessoas podem ser e, nocivos entendeu? podem Porque ser a nocivos gente fica cego. isso e você não respeita você não tem apoio de ninguém você se pega sozinho em algum momento se isso não ocorre o que ocorre com a gente é o oposto então assim é, ela já ela já precisou toda a minha trajetória Tá ouvindo ali. E assim, eu, eu, quando tive o resultado, o maior resultado da minha vida foi 256 mil num dia, operando opções, e eu não andava. Eu sofri um acidente aquático, fiquei um ano sem andar. Enfim, eu tive fratura na bacia em cinco lugares e fiquei um ano de cama. Sem andar. Imagina aguentar você um ano deitado com essa cérebro pensando, mas, Pelo amor de Deus, me. Mas, mas foi nessa ocasião que a Paula engravidou depois de ah, né, 13 anos. Não tem televisão em casa, faz sexo. não né, andava. Pois é, então. Demorou 3 anos para engravidar de repente, né? Enfim. Ela quando viu, ela ali eu tava resolvendo métricas, fazendo backtest, aplicando para equalizar métricas de high low, pra mudar para 13 períodos, enfim, essas coisas mais, né, que enfim, são mais específicas. Mas ela viu ali toda, ela acompanhou toda a trajetória e, por ela ver que eu tinha integridade no processo e eu fui, eu, eu fui disciplinado no antes de ter passado um ano operando simulador, ela sempre me incentivou, porque ela acredita, ela confia. Ela falou: Eu sei que você não vai fazer besteira. Eu sei que você não vai comprometer a, a nossa segurança, o nosso bem-estar. Então, assim, é, disso tudo que a gente conversou agora, é, respeito. Há limites e se você busca, busque, você é livre para fazer qualquer coisa, mas esteja atento. Porque se você não prezar por isso, de repente você pode estar tá sozinho na busca. E isso não é legal. Porque se você busca sozinho, aí já já perde sentido e já não, enfim. É, quando eu falei para você aqui sobre se você estava dando a devida atenção para o teu filho, para tua esposa, né? Porque assim, eu hoje eu, eu tenho os meus perrengues né? eu tenho as minhas mancadas só que eu hoje eu sei que eu sou responsável por fazer muitas das coisas né? não é mais aquele negócio ah, eu não acho que eu estou fazendo mal hoje eu consigo entender que assim as minhas atitudes elas refletem nas pessoas que estão comigo nas pessoas que eu escolhi para vivenciarem para lutar a batalha e numa parceria boa, justa, sadia, cara, é duas mãos vão e duas mãos voltam. Não tem só venha nós ao vosso reino, entendeu? Quando tem isso, tá ruim. E se a outra pessoa não reclama é porque ela não se sente confortável, ela tem medo de brigar e etc. Mas. É assim, exato. Mas a gente vai tornando a nossa vida ruim. Então, quando nós tem temos essa consciência, a gente pode fazer tudo do que a gente quiser, a gente é capaz, só que tem tudo tempo, hora, é momento para poder separar. Então, assim, o que eu quis dizer ali para você é justamente isso, cara. Tudo bem, que nem você falou assim, eu vim buscar essa resposta. Sim, é justo, mas o preço. A se pagar, talvez não seja justo. Então você tem que vir buscar essa resposta a um preço aceitável. Um preço que seja, talvez, oneroso para você, não para os outros. Porque a gente não pode impor isso. Agora, as outras pessoas podem escolher participar ou não. Entendeu? Então, assim, esse é o mais importante da mensagem. Porque aí, agora você é inteligente, você tem que criar uma maneira de você sentar. Assim, tá, você quer esse entendimento justo? Você quer resolver esse problema, fechar essa equação, quer descobrir essa resposta? Perfeito. Eu não vou entrar no mérito se é certo ou errado, porque certo e errado é bem complicado, né? São pessoas. Tem desejos, tem sonhos, tem limites. Alguns que você falar que para, ele iria conseguir, outros que você falasse vai, esse cara já era melhor ter parado. Então tem decisões que tem que partir únicas e exclusivamente de nós. É, é nossa responsabilidade tomar atitude. Eu vejo tantas pessoas falando assim para mim. É... Igor, eu não consigo parar. Igor, você acha que eu devo continuar? Tô perdendo dois, três anos da minha vida. Gente, é muito difícil. Você opinar na vida de uma pessoa, se você não consegue chegar a essa resposta, aí a gente volta para vários butecastes atrás, a doutora André falando: Cara, você tem que ter, está terceirizando a responsabilidade para se sentir menos culpado, para dar um afago, mas você mesmo não sabe o que você quer. E eu não estou falando que é fácil. Eu estou falando que existem n maneiras de ser feitas e a forma como nós estamos fazendo agora nesse momento não está dando certo. Zé. Então, o Igor Fagundes entrou lá, foi ver o vídeo com o André Estou falando de ah, e família, você. Você lia as mensagens da fora? Né? Ah, sim, eu já tinha lido. Então, assim, é... hoje, hoje eu estou numa posição sendo bem bem realista, digamos assim, de... Nunca, nunca foi pela busca financeira, mas... Algumas respostas eu já encontrei e nem sei se essas respostas vão resolver, mas desde que eu cheguei aqui todos os dias aqui eu tenho tido resultados positivos. Né? E a consistência para... o que é, assim, para... Olha falou assim, olha, vamos fazer assim. Olha só, ela é tão... Ela é foda. Ela falou assim, vamos falar, conversar sobre juros compostos. 500 reais. Tem um, tem um site chamado Cálculo Exato em que você coloca o, o, o valor de ganho diário pro Rata Dia. E você faz uma, uma projeção para, sei lá, um ano e meio. Ganhando... Eu fiz isso ganhando Ganhando o quê, Monteiro, para chegar a um milhão? Acho que... Com dois mil você faz em quatro anos, três anos. Isso fazendo quanto por dia? Um... Eu fiz o cálculo, né? Eu não lembro mais. Mas, enfim, é possível fazer com pouco, você chegar ao objetivo. Mas... É... Eu me comprometo até a desistir da ideia de buscar mais, se eu, se eu entender por que que... <laughs> me comprometo. Que lindo isso. O e meu... se essa resposta demorar mais 20 anos? Não, não, é não importa, mas assim, eu, eu só quero descobrir por que que eu, não faz sentido pra mim... Você eu... lembra pra mim? Você falou assim pra mim, poxa, eu quando era mais novo, mais moleque, adolescente, as pessoas me zoavam, eu me sentia estranho, diferente. Sempre foi estranho. Você acha que mais 20 anos... Focando só nesse objetivo e desfocando do resto, como as pessoas a sua volta vão se sentir estranhas pra você? Não, não, é, mas, assim, eu acredito, Igor, que não vai demorar tanto tempo, sabe por quê? Porque. Cara, você o, tá por... desde 2007, mano. É, mas eu morro tentando. Então, e como assim. assim não vai demorar? Não vai demorar, porque. Se você vai morrer tentando. Não, mas. Quando é que eu vou morrer? Não, mas assim, ó. <laughs> é... Não, é. É o seguinte, é, não se trata mais de buscar esse resultado, certo? Eu acho alguma coisa aqui e, e eu convido, eu eu expresso aqui a todos aqui que na real essa aqui é uma clínica, né? É um hospital psiquiátrico, inclusive de, de é, é porque é tratamento porque a gente recebe apoio emocional com a gentileza das pessoas que trabalham aqui, que são que fazem parte de uma de um negócio, mas que funciona como família. Né? Então o Igor eu já presenciei várias em várias ocasiões. Assim, é doação. E é... eu acredito no seguinte quando eu, eu pensei. Eu vou falar uma coisa muito pessoal, mas enfim, eu, quando eu pensei em suicídio e eu tomei sapito, que eu fui para o astral com DMT. Eu tinha duas grandes questões. Por que existir? Que eu já estava cansado de jogar o jogo. Eu nunca gostei de gente na, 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 na realidade. Então, assim, eu tive que aprender a conviver com as pessoas. E quando eu fui e voltei. Primeira coisa, eu, eu, eu desisti, desisti do suicídio, porque lá no astral. Não tem como mais você trabalhar a consciência. Então, hoje eu só vivo e resisto por consciência para cuidar da consciência. E Jesus Cristo, por exemplo, olha como é doido, como é, como é que as coisas são. Eu acreditei que, quando eu voltei, eu falei assim, Buda, Jesus Cristo, Madre Teresa, eram as pessoas mais egoístas que já apareceram na face da Terra. Apesar da caridade de tudo, elas foram pessoas egoístas. E sim, nós devemos ser porque elas são da consciência delas então assim cuidar da consciência se a gente cuida da consciência tá tudo certo é a razão para existir então mas aí eu, eu até concordo com o papel de egoísta mas você também está sendo egoísta egoísta é só em buscar o seu sonho então assim apontar para a ferida dos outros sempre é mais fácil o difícil é a gente fazer a coisa funcionar sendo e fazendo sendo o melhor quando você diz lá que Jesus foi egoísta, você contou ali o um motivo para mim? Eu, eu concordei. Conta, porque senão o pessoal depois vai bater na gente, fala: "Ah, Jesus, não sei o quê". O pessoal não entende não, que é uma, não, uma, uma gente... lógica de raciocínio. Sabe? Qual que era o motivo? Porque eles faziam pela consciência, porque na, na realidade eu acredito nisso. Não precisa acreditar em nada. Tudo na minha opinião aqui. Se a gente for livre para expressar e falar isso aqui não faz sentido nenhum. Sim, mas qual é o motivo? Eu estou dizendo que Existimos para cuidar da consciência. E cuidar da consciência é o que você faz quando você se compromete com ela, é íntegro com ela e faz pelos outros. Não esperando nada em troca. É o que você faz. Não, mas eu não sou jefe. <laughs> eu tô mas, brincando. Mas, assim, eu não sei nem como. Então, é, é, é que é difícil. De não que sentido, mas, mas, assim. É que é difícil. É que, assim, ó, no, no meu modo de entender, tá? É. Algumas pessoas elas vão passar por fases e eu acredito que Jesus passou por essa fase. que pensa, ele vem com um conhecimento, uma sabedoria muito à frente da idade dele, da época dele, né? E até ali as pessoas estão, elas estão baseadas apenas no dia a dia delas: trabalhar, levar a ovelha para não sei onde, tirar leite da vaca ali, dar uma pelada no, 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 na ovelha ali mata não sei o que para comer não sei o que vai pescar toma o seu vinho dorme cuida da mulher cuida da família vai trabalhar é muito difícil você colocar na cabeça das pessoas novas percepções e a única maneira disso é sendo enérgico você sendo egoísta e mostrar que existe um caminho diferente e aí você vai precisar mostrar esse caminho agora quando mais pessoas fazem isso aí se torna recíproco que é sim tem um filme que chama Corrente do Bem. Que quando a pessoa fala, é muito bonito para todo mundo, né? O garotinho falando o que ele queria fazer. Só que é muito difícil na visualização das pessoas, porque aí o cara é assim, pô, isso é lindo, mas quem é que faz de fato? E aí ele impõe, ele é o egoísta que fala não, esse é o certo, esse é o certo, esse é o certo, e aí começa a rodar. O filme tem uma história muito legal e é, e é em cima disso que a gente tem que entender. É... O problema é que a nossa cabeça, ela pode nos dar asas ou nos tirá-las. E aí a limitação é toda nossa. Porque quem escolheu para onde iria, seria nós. Sempre vai ser assim. É, mas, mas ó, o que acontece muito assim, ó, ó, mais um exemplo que tá? Eu vou comentar, eu posso já comentar. O Diego Prado ali falou assim, Jesus é egoísta, mas ele deu a sua vida por nós mesmos, sabendo que nós não merecia entendeu nada, porque o que eu estou dizendo é o seguinte, que enquanto ele fazer caridade, e fazer caridade é bom, mas só que quando se faz caridade, e se faz caridade, e algo, algo precisa te motivar, vamos ser realista, certo? E não fazer caridade por nada. E existe sim. Quando você faz caridade, você está cuidando, você tem que cuidar de alguma coisa. Se, se, eu, se eu tenho um compromisso com a consciência e te ajudo. É a hipocrisia dizer que não. Mas eu vou fazer caridade assim. Existe, existem duas coisas, altruísmo e abnegação. Duas coisas têm significados diferentes. Abnegação é você fazer por alguém e esperar Altruísmo é você, enfim, simplesmente ser e fazer de uma maneira não racional, enfim. Então, mas aí, vamos lá de novo. Vamos falar de seres humanos. Eu fiz caridade esperando algo em troca. Aí, eu comecei a me decepcionar com pessoas. Por quê? Porque eu criava expectativa nelas. Aí eu pensei: "Que merda". Ferrou. Aí o que eu comecei a fazer? Eu percebi que algumas pessoas, sendo ajudadas, elas tomavam para elas, assim, como assim esse cara me ajudou? e eu preciso retribuir para essa pessoa. Aí eu entendi a regrinha do jogo. Fazer o bem e não olhar a quem. Por quê? Porque o quanto as pessoas que se sentiram ajudadas vão fazer acontecer é o mais importante. Porque as pessoas vão dar mais energia do que nós podemos dar para coisa, porque todo mundo vai querer ser um melhor que o outro. E aí que tá o negócio da reciprocidade. Só que é difícil pensar assim. Porque você para ajudar a todos e de repente você ter um não, você ter uma pessoa que ela vai te passar para trás mesmo tendo visto que você ajudou, é muito difícil. E requer um certo equilíbrio, porque a decepção às vezes é porque assim, você normalmente começa da maneira errada. Você ajuda Pessoas que você gostaria que te ajudasse num primeiro momento. Aí você vai ajudar um amigo, um irmão, você não vai ajudar um estranho. E por ter um elo tão próximo, é que a decepção se torna muito mais forte. Jesus fazia uma coisa que é diferente, ele ajudava sem conhecer as pessoas. E para ele tinha um peso bem menor. Por isso que é diferente no caso de Jesus. Ele ajudava por conhecer o pai dele, saber qual era a missão dele. Mas ele ajudava a todos da mesma maneira. Todas as nossas ajudas que vai cair no que você fala, que é a egoísta, ela tá porque o princípio da ajuda foi egoísta. Você ajuda seu irmão, a sua mulher, a sua irmã, a sua mãe, e são pessoas que você tem lá em cima com ela. Ah, isso aqui é meu, não vai me decepcionar. E aonde a gente toma os golpes mais fortes é ali. Então assim, hoje eu mudei. Hoje eu ajudo todo mundo, eu prefiro ajudar um estranho do que um conhecido. E o que te motiva a ajudar todo mundo? Eles me ajudam muito mais depois. A, a troca é duas mãos vai e duas mãos vem. Sempre assim. Isso é engraçado. É uma fraternidade que se cria. Todo amigo que eu ajudei me passou pra trás. Todo estranho que eu ajudei, eu não sei se ele me passou pra trás. Olha que coisa louca. Por quê? Porque eu ajudei sem ter o interesse. Quando você ajuda alguém conhecido, você já espera. Pô, aquele cara tem uns carros legais, ele tem uma loja de carro, não sei o quê. Aí você já tá esperando o desconto na loja de carro. Aí você chega lá e ele fala: Amigo, aqui não tem desconto. Você vai falar: Que filho da puta. Agora, eu já dei, por exemplo. Vou dar um exemplo assim, tosco. Eu fui dar um curso em São Paulo. E aí eu tava fumando um cigarro embaixo. E passou um tiozinho assim. Onde é que tem o um Zona Azul? Zona Azul. E em São Paulo mudou, agora é aplicativo. Eu falei, senhor, não vai ter mais a zona azul aqui. Ele, putz, então eu vou tomar multa, porque não tem internet, não sei, não, vai nada, vem cá. Qual a placa do caso do senhor? Pá, pá, pá. Peguei meu aplicativo e coloquei a zona azul pra ele. Aí falei, ó, manda o um e-mail do senhor aqui que eu vou te mandar o comprovante. Caso venha uma multa, alguma coisa, você tem aqui que estacionou. Aí a noite chegou no meu e-mail ali, lá, Obrigado, eu sou de Rio Grande do Norte, eu tenho uma pousada, caso você queira tô te convidando para passar um fim de semana aqui, entendeu? Porque as pessoas não esperam que você ajude elas, mas tem que ser o um acaso. O problema tá, não é no ajudar, é que a missão é difícil. A missão conta com você receber não, você doar seu tempo, doar seu dinheiro, as suas forças e talvez a outra pessoa que estava do outro lado, primeiro ela não te pediu ajuda, segundo talvez ela não estivesse precisando naquele momento da, da ajuda e aí que tá a diferença pelo menos foi essa percepção que eu tirei para mim que funciona eu deito na cama hoje todos os dias eu agradeço a Deus sabe pelo que não por eu ter ido bem eu agradeço tudo que eu tenho pela saúde das minhas filhas pela saúde do meu filho para que eu peço todos os dias para as mesmas pessoas que eu conheço assim, cara torna boa a vida essa pessoa um cara bom da luz, né, não sei o quê. Mas eu não peço mais nada pra Deus. Eu só agradeço. Agradeço, agradeço, agradeço. Porque eu entendo que, assim, pedir é muito fácil. Pedir seria ser egoísta. Antes de eu pedir, eu tenho que dar. Aí, quando eu dou, outras pessoas fazem assim: caralho, eu recebi sem dar? Pera aí, eu preciso dar também. E aí fica essa putaria de um querer dar pro outro, entendeu? Né? Mas, funciona. Vamos mudar o assunto aqui um pouco? É... outro dia eu, eu entrei no mérito também de falar de Jesus e deu polêmica o pessoal não, é muito é cético o pessoal é cético demais é, mas sim, e não entende de... da cronologia eu que eu aqui no, na, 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 no meu exemplo mas eu, eu só queria dizer sobre, sobre consciência então, a consciência é complicada porque a sua consciência é a sua é, é engraçado isso e eu não estou falando de certo ou errado eu tô não, falando... na, é, eu, assim é algo muito mais profundo. Assim, é acha. pessoal. A gente, é, a gente tem que expandir muito ali na. Sim. Né? Por exemplo, quem nunca tomou ayahuasca não vai saber e nem do que você está tá falando em tema não. de expandir consciência. Mas é, mas que okay, ó. É um, um, um ayahuasqueiro falando com outro ayahuasqueiro. para um público que, que. Perdão, gente. Aí que. Depois... É só, só expansão, pensa é, assim. Ó, gente, ó, é, eu, sim, na, na, na ayahuasca, eu tive uma expansão de consciência onde eu cheguei à conclusão que era a minha realidade. Conflitando com o meu subconsciente. O meu subconsciente sabia o que era certo. E a minha realidade pontuava o que eu havia feito. Eu entrei em um conflito feio. A conversa era interna. Era interna, era eu comigo. Não dependia de ninguém. Mas assim, o certo apareceu lá. E você é conflitado. Então, assim, para mim foi muito importante ir lá. Eu obtive respostas que eu descobri que eu podia ser melhor. E tenho tentado melhorar e não vou agradar a todo mundo. É a história da opinião, eu tenho um jeito de agir, de pensar. É, é, é complicado. Mas, assim, o que, que a gente faz? Primeiro de tudo, quando a gente está aqui, por exemplo, pelo menos o meu modo de pensar, assim, hoje, né? eu estou recebendo você, vou receber mais centenas, milhares de pessoas aqui na MagoLab dentro do, dos próximos meses, anos. O meu objetivo está só em ouvir. E. A minha preocupação não é te dar uma certeza, é dar uma série de argumentos para que você possa ter a possibilidade de pensar diferente ou imaginar um caminho que possa ser diferente com a sua estrutura de certo e errado, entendeu? Eu acho que esse é o caminho, porque assim a partir do momento que você falou que está certo acabou. Porque quando o outro não concordar do outro lado, aí vamos brigar. E esse, e esse, e esse podcast conversa com você sobre certeza. Não sei se vocês lembram mais. Né? Edson Ferreira, se isso é tóxico, <laughs> Cara, é... Não vou nem te falar o que é. Depende, é. pode ser ou <laughs> não. Ó, pode ser ou não, eu vou só responder de maneira rápida, porque é um instrumento, mas pode ser uma faca, uma arma, porque se você entra numa expansão, tem ideia do desapego você larga seu emprego porque você não gosta, larga sua família, abandona tudo para viver no meio da chapada, passando frio e fome, você se equivocou na sua interpretação. Então ela pode ser nociva. Pode ser um desserviço, né? ela pode fazer muito mal. Mas ela pode fazer muito bem se você tiver discernimento. Olha oh, que coisa louca que eu lembrei. E olha como que é foda isso. Pode ir no banheiro. Só pra o pessoal entender. A caridade, né? Ah, Mago, você ajuda todo mundo. O Mago é altruísta ou abnegado? A <laughs> Depois gente... eu quero saber também, O que, o que é altruísta e é abnegado? Porque o Nigro falou ali que o altruísta faz o abnegado. Aí o Good falou assim, vamos levar ele no... Ó, <laughs> olha que louco isso. Eu, há 41 anos, eu vivo tentando ajudar o meu irmão. Eu já contei essa história, mas assim, já ajudei uma vez, duas, três, quatro, cinco, dez, vinte, cinquenta, cem. Já dei casa, já dei carro. E aí eu me pergunto assim: quantos irmãos eu conheço que fez isso um pelo outro? E eu falo assim: na minha realidade, eu falo zero. Eu não conheço nenhum irmão que fez isso. Então, eu vou supor que pouquíssimas pessoas tiveram isso. Só que, conversando com um amigo, já veio aqui no Botecast também, ele conseguiu me provar que a minha ajuda era interesseira. Porque eu queria que meu irmão agisse como eu agiria. Aí, quando chega num determinado momento, a mensagem que fica é: Igor, papai do céu tá querendo dar uma lição pro teu irmão há 30 anos. E toda vez você vai lá e tira a ação de Deus sobre ele. E aí, se você parar para pensar que toda vez que eu ajudei, sim, era porque eu achava que ele ia estar errado. Sim, eu estava certo. Sim, eu queria que ele agisse da maneira como eu faria. Mas esse sou eu. E aí entrou aquela assim: ó, você só pode ajudar quem quer ser ajudado. Se a pessoa não quiser, você vai fazer mais mal do que bem. E isso. Fez assim eu entender que assim, às vezes o papai do céu tá tentando dar uma lição pro cara e falar, você errou, eu vou te fazer sofrer, só que você vai lá, você ajuda com recurso, você ajuda com uma oportunidade, você ajuda. E essa pessoa sempre acha, puxa eu tô só fazendo merda na porra da vida e eu só tô recebendo o prêmio. Eu tô fazendo certo. Então, assim, eu fui provado que mesmo você querendo ser bom, tem erro. Às vezes você tá querendo impor e aí eu jurei para mim que eu nunca mais vou fazer isso por ninguém eu nunca mais vou ajudar ninguém que não queira ser ajudado porque o primeiro princípio para ser ajudado é a pessoa querer ela tem que saber o que ela quer está aberta para fazer algo proveitoso cadê a Cida a Cida falou comigo ontem a Sabrina tomou o ayahuasca. É uma viagemzinha punk, hein? Tá vamos lá. Bom. Vamos mudar aqui agora o tema, Monteiro. Vamos falar do operacional dele aí um pouquinho? Vamos lá. Eu queria entender um pouquinho mais do que é o gradiente linear. Obrigado. Vamos lá. Se... É porque às vezes o pessoal chega na live e fala. E de verdade, eu, eu nunca parei para estudar, entendeu? É. O. Ô Dudu... Faz as honras ali... O gradiente, o gradiente Linear... Ele... Ele foi desenvolvido... Aprimorado por um estatístico chamado Valério... sobrenome dele... Um discípulo dele é o Fernandão Trader... Não sei se o pessoal aí conhece... Mas... É um operacional para se operar a consolidação... Ou seja... o que eu explique mesmo... Só para tá. entender que. Se você tem em todos os tempos gráficos alinhado, alinhado uma tendência de alta, como, tava, como estava hoje, por exemplo, você pode no retorno às médias, fazer um preço médio que não é médio. você Ele volta e ao mesmo tempo que ele vai pegando as ordens, ele vai fechando. E o, seu zero sempre vai, o seu stop sempre vai estar no zero. Mas nesse range entre corrigir. E ir no sentido do seu preço, antes de chegar no seu preço, você já bateu a meta, porque ele fez ali na consolidação. E esse foi o maior motivo de ter dado errado antes, porque eu comecei, eu, antes eu usava um operacional, que o momento mudou para um momento como esse de consolidação, que é considerado um dos piores momentos para se operar. Inclusive, muitos mentores recomendam que não se opere em consolidação lateralização mas hoje é o que mais funciona para mim. Então assim, se eu tenho que esperar uma ocasião para usar o meu operacional e tiver que escolher entre um operacional ou outro, eu prefiro escolher todas as vezes consolidação, porque é onde funciona. Então gradiente linear basicamente é uma matriz que você coloca entradas e saídas sem é um oco sem o o, o loss. É o que a gente faz. Então, um stop é stop é, gain. É, é muito parecido com o manejo que vocês fazem. E é muito diferente do preço médio, apesar de parecer. Então, principalmente nesse momento de mercado agora, tem funcionado muito bem. Nos últimos dois dias funcionou muito bem aqui. Então, é, eu acho que a, a informação mais importante, a principal informação é que você tem que ter um, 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 um uma percepção, uma percepção dinâmica para entender que quando o mercado muda o contexto, você tem que mudar o operacional, que foi o que eu não fiz, porque eu, inclusive, só tinha um antes. Uhum. Né? Então, hoje eu consigo. É, se está em tendência e não está em consolidação, eu uso o operacional. Se eu uso um, um operacional para consolidação, eu uso ele no sentido da tendência primária. Então acaba que o resultado ele vem de maneira natural sempre. Inclusive o, o mago me desafiou a a sair positivo mil todos os dias aqui, mas assim, no primeiro foi mil e e hoje foi 1.300, mas assim, é um desafio nosso, é uma coisa nossa. Mas assim, é o que se você executar a estratégia dentro de um contexto funciona se eu continuar com isso ainda que eu acumule vai chegar um momento que o mercado vai mudar o contexto e eu vou devolver tudo então das respostas que eu não tinha é o óbvio é, na Vale de okan é uma filosofia japonesa que ela prega o seguinte para o que há de mais complexo as respostas sempre estiveram embaixo do nosso nariz, por exemplo. Eles que a morte. É... A gente morre todo dia. Quando dorme. Cordão de prata, que é outra coisa já do espiritismo, né? Que te leva e te traz. Até eu também acredito. Que a morte é igual dormir. Você não lembra de porra nenhuma. É sim, é. E a morte, assim... Eu falo isso porque eu tomei Tramal, né? Opioide durante um ano, pra dor. E eu passava muito tempo desacordado. 72 horas e... Eu ia em, em lugares que eu comecei a contar os lugares e eram situações desconfortáveis. Eu tive que voltar lá muitas vezes para resolver. E quando eu comecei a resolver, usando três teorias: uma do espiritismo, que era o cordão de prata que me levava trazia, na Vale de Ocam, por aceitar que a morte era aquilo e se eu morresse, eu teria que resolver. E se, eu, se não fosse nada daquilo, estava tudo bem, pelo menos eu já teria resolvido. E teoria do multiverso, que é física quântica. Né? Então eu fui nessas, em todas essas dimensões, resolvi. Que tinha de resolver por lá e depois aí nunca mais tive pesadelos. O Ebert Silva falou que o gradiente linear é um divisor de águas para ele. Tem muita gente perguntando qual é o stop dessas operações. Gente, assim, ó, mercado financeiro ele se resume muito a padrões matemáticos, né? É, padrões estatísticos com matemática então assim quase tudo que se aplicar com uma boa matemática num padrão que funciona dá para se extrair dinheiro o problema tá em quem está executando que deixa de cumprir as regras porque assim é muito evidente né as pessoas é, que falam o tempo todo para gente fazem assim, poxa eu ganho tantos dias e no dia que eu perco eu perco tudo é o que eu tava falando ali sobre o, o Igor o, o de Recife. Né? Qual que é a, a, a treta? A treta não é que ele não está indo bem, não é isso. É, é o mesmo exemplo do Anderson. Não é que ele não sabia que não tinha. Não, ele tinha. Ele tinha um setup muito forte, uma coragem muito destemida para um tipo de mercado. Só que aquele conhecimento, aquela agressividade acabou tornando ele uma pessoa ruim porque ela ficou cega. Ela ficou uma pessoa egoísta, uma pessoa que nem o cara falou assim, eu perguntei como é que tá seu desempenho? O cara não falou que tá indo bem. Ele falou assim: "Eu ganho todos os dias". Ele já tá colocando aqui a falou assim, eu domino a porra toda. Baixou a guarda, o mercado tá falando: "Deixa eu olhar para esse bumbum gordo aí". Vai ficar limpo de novo por ser mané. Essa é a regra. Não existe um único caso que eu não vi isso e a pessoa quebrou. a todos quebram. Porque ele está cego. Ele se acha Deus já. Independente do que vai acontecer. Então, assim, ó, vocês aí de casa, vocês têm que entender o seguinte: é difícil? Sim, é. No primeiro momento, é difícil porque é tudo muito novo, muita informação. Mas, passados esses 3, 6, 10 meses, você absorveu todo o conteúdo possível e você já sabe ler. Então, aquela dificuldade inicial ela deixa de existir. Depois você é pontuado pelas suas atitudes. E aí, como ser humano, nós somos falhos. Todos. Dos mais inteligentes aos mais burros, dos mais bonitos aos mais feios, dos que têm mais dinheiro aos que têm menos dinheiro. Porque a gente não sabe lidar com o que a gente está vendo, a gente quer ir rápido demais, acelerar o processo. Então, assim, somente as pessoas. E, e assim, eu estou falando isso aqui e eu quero deixar bem claro. Que eu acho que se você olhar para o teu dia a dia, na profissão, na tua empresa, na, na empresa que você criou, o começo foi difícil, não sei o que, você já viu pessoas que quebram, que, que não conseguiram chegar na sua faculdade. O exemplo está aí a todo momento. Não são os modelos, são as pessoas que continuam a, a determinadas, são as pessoas que continuam fazendo por merecer, continuam fazendo para permanecer vivos, dentro de um limite. Teno, mas consistente. Quando você estica a corda, uma hora ela vai arrebentar, não tem jeito. E aí não é só na bolsa. É em qualquer padrão. Casa e todo dia sai com seus amigos. Tem um filho e nunca dê atenção para ele. Não saiba mesclar. Você é o melhor analista da sua empresa de desenvolvimento. Começa a falhar o primeiro projeto, o segundo projeto, o terceiro projeto, pra você ver o que acontece. Pô, sua empresa vende pra caralho? Começa a contratar mal. Começa a não ir trabalhar. Começa a deixar na mão dos outros. O que que tange o, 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 o correto, o, o perene? A regrinha. Nem muito aqui, não é longe da média, é na média. essa que tá o detalhe. Aqui que tá o, a charada. As pessoas que fogem muito, vão sempre para os extremos, para cima ou para baixo, elas não conseguem se equilibrar, entendeu? Essa é a regra. O que que a gente busca? Equilíbrio. Fazer a balança, o pêndulo, deixar as coisas estáveis, fácil de ver, fácil de navegar. Se a gente ficar no balanço do oba-oba o tempo todo, meu, uma hora você vai errar. E aí, sempre nos extremos, o tomba é gigante. Sempre, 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 sempre. A Rafaela sempre fala para mim a seguinte frase, né? Que eu, eu sempre esperei o um momento perfeito para comemorar. Só que esse momento perfeito nunca vai chegar. Então a gente vai estar ali o tempo inteiro. Então o, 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 o grande lance da vida é a gente tentar fazer com que ela seja mais leve e que tenha esse, esse equilíbrio: família, trabalho, lazer, esporte, amigos. E, e você consiga fazer esse mix que consiga conviver em harmonia, porque eu eu passei muito tempo estudando, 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 não saía estudando mais um pouco, fazendo replay, fazendo backtest, só que chegou uma hora que pô, eu já tinha as minhas respostas e aí pô, não é que você passa a ser preguiçoso, mas você começa a entender que pô, eu preciso dar uma desacelerar aqui, senão isso não vai ser tão benéfico para mim, entendeu? Então, quando a gente consegue chegar nesse nesse equilíbrio, as coisas fazem e fizeram sentido para mim. E você deixar de esperar aquele momento é, é, ímpar da sua vida para você comemorar. E às vezes a, a, as conquistas e as comemorações vêm de um dia a dia comum, normal, entendeu? e você pegar seu filho colocar num carrinho ali brincar com ele 20 minutos eu acho que isso, isso pra para mim faz muito sentido e é por aí assim eu só tenho uma coisa pra dizer aqui né pedindo permissão para aí. uma pergunta para vocês dois é, qual o limite como e como vocês estabeleceram um limite de cada um de vocês na na busca né enfim na na para mim é uma arte isso, né? o, o que é feito, o que a gente faz é arte, para mim é arte. Então assim na, na nossa arte, na arte de cada um de vocês, onde vocês, onde, onde, onde está o limite e como vocês encontraram esse limite? Porque é, não que seja financeiro, entende? Eu, assim, onde a busca termina? O, a busca termina no entendimento do equilíbrio, ok. Se for isso, é uma resposta. Não, se estiver equilibrado, pronto, acabou. Por exemplo, eu não preciso mais operar para ter equilíbrio na minha vida. Por exemplo, né? eu, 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 eu busquei uma estabilidade financeira. Minha esposa também. E temos, né? e tá tudo bem. Só que eu não consigo lidar com isso né temos a nossa casa e tudo e daí né? fazer o quê então Já assim te eu, eu, tenho, eu, tenho uma, eu tenho uma pergunta que é bem objetiva que é, Qual é como limite? determinar como determinar o limite e é só res, eu respondo até primeiro cara assim, Quando quando tava na fase Dark da minha vida quando eu falo da fase Dark no trade eu acho que foi um anjo ou Deus que colocou a mão na minha cabeça e falou assim filho dá uma olhada no seu relatório de performance e ver se todos os dias que você perdeu você tinha um vetor ali que você conseguia de maneira ou certo ou errado naquela época eu não vou saber ser isso hoje eu, hoje eu consigo entender o que é certo e errado mas eu várias vezes de perder 10 15 mil reais no dia, eu tive com dois, 3 mil reais positivo. E aí foi uma conta simples para mim, falei assim, pô, se eu conseguir fazer isso aqui em x quantidade de tempo, em x anos, eu vou conseguir ter algo útil. Que para mim a conta foi, eu vou falar que foi financeira, que foi 2 mil reais. Primeiro porque aconteceu comigo, depois teve o um episódio com o Igor, que eu tava com uma boleta de R$ mil e dois reais, entendeu? Então aquilo ali marcou muito para mim porque era algo que eu consegui era algo tangível que eu conseguia achar e buscar ele. Não era o lote escondido, entendeu? E quantos lotes escondidos eu fui buscar e eu acabei me perdendo no meio do caminho. Então, para mim o equilíbrio e eu falo sempre isso é de você se divertir operando e você ter um limiar que você consiga fazer ali sem com que abale você, porque às vezes você faz uma boleta de 10, 15 mil reais, você está ali no, no numa espiral de, de adrenalina o tempo inteiro, que às vezes não é nem benéfico pra você. Você tá ali menos 5, daqui a pouco mais 8, daqui a pouco menos 13, daqui a pouco volta. Chega no final do dia, pô, eu, beleza, consigo ganhar hoje. Em 10 anos você infartou. Então, essa busca do equilíbrio de fazer algo tangível e algo que seja leve foi o que me motivou. Tipo, pô, eu nunca fui um cara de boletar gigante, mas, pô, o meu ali eu, eu faço bem feito. Entendeu? Então essa busca para mim foi financeira. Mas financeira no sentido de que, pô, olha quem você foi lá atrás, o perdedor que você era, mas se você tivesse parado ali com mil, dois mil reais todos os dias, como é que seria esse gráfico? E a resposta, porra, foi um negócio absurdo. Eu assim, fui burro o suficiente de não entender aquilo ali. Entendeu? Só que é experiência de vida, você aprende hoje é, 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 tem muito mais acessibilidade. Não só da gente, mas de outras pessoas também, pessoas sérias. Mas eu busquei essa parte do financeiro, de entender algo que eu conseguisse extrair sem me machucar. Pensa assim, ó, Anderson. Cara, enquanto você tiver certeza, não existe solução. Essa é uma regra básica. Para eu mudar, eu tive que lamber o limo do bolso do inferno, mano. Assim, eu passei uma fase onde eu tive que ficar setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março sete meses. Onde todos os dias eu pensava em me matar, todos os dias eu achava, olhava para as coisas à minha volta, ao meu redor, e falava que cocô do cavalo do bandido que eu sou, velho. E foi quando bateu a minha realidade. Então, qual foi a minha realidade? eu falava da boca para fora eu mostrava para as pessoas só as boletas positivas mas quando eu comecei a olhar a minha história como um todo eu descobri que eu era um porcaria então assim eu vou te dar um exemplo e eu não queria que você se ofendesse tá quando você me mostra tudo que você conquistou a resposta final é você é um perdedor você não achou a sua resposta Perdeu seu tempo, você negligenciou sua esposa, seu filho, e ainda continua na busca, mesmo falando, ah, eu sou capaz, você ainda está cego. Seria diferente se você chegasse para mim e falasse assim, cara, eu vou conseguir, mas agora eu mudei a estratégia. Primeiro eu vou dar mais atenção para minha esposa, para meu filho, eu vou conseguir um dinheiro, fazer disso aqui dar certo também. E aqui, ó, daqui para lá eu vou estipular a minha loucura. Mas daqui para trás eu vou ser diferente. O que, que eu fiz? Eu reduzi minha mão, criei um conforto, chego no meu ápice falando assim, cara, tá aqui, ó, eu provo, pá, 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 e agora a minha loucura ela não me incomoda mais. Vou até onde o meu limite dá. Tava falando pros meninos, né? A gente montou a mentoria aí, que a gente tava vendendo. Tá vendendo até domingo. Qual é o objetivo? O objetivo não é ensinar o cara um setup, não é ensinar o cara uma teoria, é mostrar as atitudes necessárias para se tornar um vencedor. Óbvio que no seu caso é um pouco diferente, porque o seu objetivo, diferente do pessoal que estava tá assistindo, não é ganhar dinheiro na bolsa, você quer descobrir quem nasceu primeiro o ovo ou a galinha. E há é uma busca que ninguém recebeu a resposta. Ainda. A sua busca é por coisas muito, muito específicas. E isso é tangível para você porque você tem uma expansão de consciência, uma inteligência muito aguçada ou você é movido por essa busca? Tudo que você fez na sua vida, você já falou com muitas letras isso sobre tudo que eu fiz foi com base nisso. Então, você não tem outro motivo para fazer diferente. Enquanto o seu motivo não mudar, não vai. Talvez, de repente, você tá esperando não ter mais tempo com seu filho, não ter mais tempo com a sua esposa, para depois fazer... Puxa, a gente só perde depois que descobriu que perdeu, né? Corre atrás. Que é o que a maioria faz, é um ditado até antigo e popular aí que as pessoas falam. Mas se você olhar, é a verdade. Não tem a ver com... <coughs> Sucesso tem a ver com ego. Se fosse o sucesso, o sucesso teria uma estratégia, um propósito. Eu só vejo um interesse pessoal ali, entendeu? No dia que eu pus a ideia da boleta de 100 mil, não existia propósito naquilo. Não existia motivo. Como um cara que está ganhando 70 mil por mês não pode se dar como satisfeito? Não existe explicação para isso. Alguém pagou por isso? E alguém pagou por essa obstinação, alguém pagou Sim. e foi só você? Cara, é assim, ó. Supostamente. Num... Vamos lá. Eu, eu vou tentar explicar só... porque é complicado. Eu entendo o seu comentário. Só? Vamos Supostamente ser, né? quem é? tava ali perdendo. Todos dinheiro, nós somos falhos, então assim, vamos reconhecer nossos falhos, porque, assim, a busca é a mesma, no final é... das contas. Entenda, entenda isso. Na busca desses 100 mil reais, eu me peguei. Por pelo menos dois, três anos, acordando cinco e meia da manhã, entrando na frente de um computador. Era meia-noite, eu estava na frente do computador. Minha filha cresceu, eu não via ela crescendo. Minha ex-esposa chegava em casa, eu não estava ali. Meu pai queria falar comigo, eu não podia falar. Minha mãe queria uma atenção, eu não podia dar. Se a gente só pôr na frente os nossos certos e errados, o que é bom para mim. Ah, talvez a gente não machucou ninguém. Mas assim, Cara, a minha filha. Ela é tão inteligente. É incrível olhar para ela e ver o tanto que ela sabe. Minha mãe. Sabe aquela pessoa que chega no, na Páscoa? Ela pinta as patinhas do, do coelhinho na sala pra minhas filhas verem. Faz lá com a farinha a trilha, põe as pistas dentro de casa, chega no Natal decora a casa inteira, ela faz questão que todo mundo esteja junto e eu não estava lá então para ela eu tenho certeza que eu decepcionei agora, qual é o valor que eu dou para isso? pode ser que não seja um valor tão alto, mas pra ela é como se eu tivesse pego esse garfo e enfiado na garganta dela, eu falei, caralho, eu tentei ensinar esse moleque tudo o que eu aprendi então assim é um pouco de egoísmo para não falar que é muito. É, mas assim, ó, é, eu não concordo porque eu fui enviado, né? Eu nem queria vir. Então assim, não cabe o comentário do... Tô falando, tô falando da minha história, a gente tá conversando sobre a minha história aqui. Não cabe porque eu nem queria vir, sabe? Já já tinha já largado. E a minha esposa, por, por isso eu falei antes disso aqui. Por ter sido respeitoso, por ter cuidado, eu abracei a minha cruz. Ela pode dizer isso aqui, assim. Ali, ó, deixar o comentário. Eu só vi, eu, eu fui enviado. Eu não vim por, por mim. Fui enviado por ela. Porque se eu tivesse falta. Eu vou faltando, discordando. Eu vou discordar. Se eu tivesse falta Você me ligou? 22 vezes seguidas. Você não queria vir? Ou ela que tava te empurrando? Não, eu queria vir. Ah, bom. Mas ela me viou porque eu já. Eu... Não, não fala isso. Eu perdi a não passagem. Você ligou pro Hudson à meia-noite mesmo. Eu e meia. perdi a passagem. 20 vezes. vezes. Você ligou pro Paco 20 vezes, uma da manhã. Só não ligou pro Monteiro, não eu... sei por quê. Ligou pra você? Não. Deu não. sorte. Foi eu não tô falando erro, né? errado. Não. Foi não é erro. Eu só tô, tô falando que a intensidade é intensidade, diferente. É que agora você não pode terceirizar quem quer estar tá aqui. Tenho certeza sou... que ela não quer. A única quer. coisa que eu tô dizendo pra você. É que não, não existe uma indisposição familiar porque ela está tudo certo. Entre nós está tudo certo. Né? Não tem isso. Não existe isso. Não. Não, não, não houve sacrifício de convivência com meu filho e minha família. Olha, ninguém importa, na verdade. O que importa é que eles que estão aí, vão assistir isso depois, eles, eles sabem que não houve sacrifício, eu não negligenciei não. a minha família. Não, só. Que eu assim, só fazer um ponto, senão você vai achar que eu tô querendo não. justificar. Olha só. Quando você se dedica de 2007 a 2022 a um negócio e o resultado é não ter conseguido a satisfação pessoal, significa que todo o tempo que você dedicou aqui não serviu de nada. Ou seja, você podia estar com a sua esposa, com o teu filho, com o teu pai, é, melhorando a condição, passeando, viajando, óbvio, se você hum. quisesse mas que há um, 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 uma defasagem que podia ter sido aproveitado melhor poderia claro que se você não tentasse aqui a gente nunca ia descobrir se daria certo ou não mas é uma balança fácil de chegar na conta e falar putz, é se eu nos dias que eu perdi que eu fiquei das nove às seis da tarde se eu tivesse parado meio dia com o dinheiro na conta e eu tivesse levado meu filho no parque, tivesse ido fazer uma viagem, a balança estaria muito mais correta. Pelo menos eu vejo assim. E aí eu quero lembrar o seguinte: é muito de certeza. Então, assim, para mim faz sentido. Talvez para você não, mas eu, assim, lembra da história que você falou? Eu tô aqui dando a minha opinião. Eu tenho uma opinião que ela é divergente, mas eu respeito a sua. Não esquece claro, disso. Sempre. Isso é natural, mas isso é o básico. É, o, o princípio do diálogo é eu ouvir você e eu entender que você tem os seus princípios e, e, e tem a sua questão, assim, cara, eu tô tangindo por essa ideia. E, e eu não tô, mas tô tentando dar um contraponto, porque a gente tá numa conversa normal e, assim, é só mostrar mais e menos. Eu entendo. Eu nunca deixei de fazer nada que eu quis fazer. Então, tem um certo... Não, é, não, minha... Anderson e Igor, entendeu? É. Não, sempre tem assim. E a gente, a gente, pelo menos assim, até onde a gente conversou antes, a gente tem muito comum. Uma coisa que eu só quero deixar claro uma única coisa, que aqui não houve sacrifício de de convivência ou de negligenciar a família. Não houve, nunca houve. Não, então beleza. Isso nunca existiu, porque assim, meu filho tem tudo, a minha família sabe, sabe, não falta nada. Tá tudo certo. Em casa, com minha esposa, tudo certo. Com meu filho, tá tudo certo. É por isso que eu tô me manifestando aqui agora, do que não faz sentido. Tudo, todo o resto faz, mas isso não. Isso não porque é a minha cruz, daí eu abracei ela, eu convivo com ela, durmo com ela, acordo com ela. E isso não aconteceu. Eu não posso admitir que alguém diga isso, porque isso não aconteceu. Isso não acontece. Eles estão eles cuidados, estão guardados. Sabe? de segurança. Então, assim, é... a ideia o é que eu quero dar extrair... um contraponto, entendeu? Sim. O que eu quero extrair disso daí é que realmente, e eu falei isso antes, nenhuma busca, e eu falei isso primeiro até antes, acho que eu falei pro Monteiro, nenhuma busca, ela pode ser justificada com o pesar de você sa... pelo sacrifício dos outros. Eu não falei isso aqui antes. Falei. Então, assim, eu concordo, eu concordo com você. A única coisa que eu quero deixar claro é que isso não é, essa não é a minha história, certo? Isso não aconteceu comigo, não aconteceu com, com, entre, entre a nossa família. Mas é, eu concordo que é algo que precisa ser cuidado, você tem que resolver, observado, precisa ser resolvido, precisa ser resolvido. Onde acontece, precisa ser resolvido. É, é, é que é complicado o pessoal estar tá falando assim é que você não tá aqui pelo dinheiro. Eu entendo, também eu consigo ver isso que não é dinheiro. É, é engraçado isso. É propósito. Você tem um, um foco diferente da grande maioria. E aí aqui é o Diego falou assim, ó, Isso é verdade, Margo. Exemplo, minha mãe já me mandou dois atos e há meia hora atrás e eu não ouvi porque estou aqui. Então, <laughs> sim, todos nós abrimos mão da nossa família por um momento para nos dedicar ao mercado. É que assim, eu fiz trocas num primeiro momento que eram muito ruins. E hoje, depois de superado, lembrando que é hoje, pessoal. No momento, eu fiz o que eu fiz por o que eu achei que estava certo, tá? Mas hoje, analisando de cabeça fria, numa condição diferente, tendo conseguido o objetivo, eu falo, putz, eu poderia ter lidado de uma maneira diferente. Eu não teria, talvez, me estressado tanto. Não, não, não precisaria, talvez, ter esticado a corda tanto. Porque eu fiz umas besteiras muito grande no começo, né? Então, o propósito é só entender que, assim, sempre que nós passarmos a dificuldade, nós vamos, depois, analisar com a cabeça mais fria. Lembra de qualquer decisão difícil que vocês tiveram na vida de vocês. Olhando... O passado, tá? Vou, vou dar um exemplo, o Instrux, Às vezes a gente perde um parente, alguém querido, né? E no momento é um sofrimento da porra. Mas o tempo faz você superar aquilo e depois não fica a dor, fica a lembrança gostosa da pessoa que você gostava, você sente a saudade, etc. Então, mesmo quando ruim, a ultrapassado, você vai entender que aquilo faz parte, que. Que tem que acontecer, que nós vamos ter que passar e novos problemas, novas pessoas vão morrer, outras dificuldades vão ocorrer e a gente tem que aprender a lidar. E claro, cada vez a gente vai lidando um pouquinho melhor, porque a gente vai aprendendo é. com o nosso dia a dia. Sem é. dúvida. Robson Kimoku. <laughs> Adoro falar esse sobrenome, é... Tem três horas de podcast. Mas só se tiver bom, se tiver audiência. a audiência tá se mantendo lá em cima, significa que tá bom, né? <laughs> o, o detalhe importante, é, a Poliana tava até falando do, do o Anderson. Eu não estou questionando, eu tô pontuando. O Anderson, ele é muito inteligente. E assim, você conversando com ele, você consegue ver que o propósito dele não é pelo dinheiro. Então, o que que eu... Monteiro, estamos tentando fazer? Dar contrapontos pra ele sair daqui e pensar assim: puxa, o que, que aqueles dois malucos falaram? Falou isso? Mano, é verdade? É assim? Posso fazer diferente? Tem como fazer? Não. É, é aí que tá a evolução do ser humano. Entendeu? O Maurício falou que o Good, amanhã reunião no Mirante do Good. <laughs> mirante do Good. <Gude>. Pra <risos> <risos> decidir, né? É. <laughs> Não, fica tranquila, eu sei. O, o Anderson, ele eu falei desde o primeiro momento, ele é intenso em tudo que ele faz. Ele faz por acreditar, é muito louco isso. E ele tem uma personalidade que ele fez um zilhão de cursos. Para se especializar. Depois ele, ele passou num zilhão de concursos públicos para se provar num primeiro momento. Mesmo estando empregado, ele chega a prestar outro concurso só para manter a. Assim, cara, sou eu fazendo aqui? Uhum. É, é, é personalidade isso. isso não tem erro. Tem a gente fazer acontecer. O acontecer. O que, que vai acontecer a partir de agora? É reflexão. Porque assim, a gente não pode perder a vida inteira em busca de um sonho se a gente não conseguir evoluir dentro dele. Então, ele chegou num limite que assim, ele precisa encontrar mais uma resposta para ele poder seguir, continuar, para ver se é possível, se não é. Se essa resposta começa a mitigar aqui, se você estrangular, quanto tempo você vai ficar estrangulado? ela já começou a aparecer já já tá acontecendo assim assim porque enfim é natural então né? aí, mas você tem que você tem que ter uma resposta para você dar o novo direcionamento uhum. acho que é o que você falou quando você quer dizer eu, eu preciso entender se tem resposta ou se não tem isso né algo assim que para mim é natural e eu te falo isso de uma forma bem é, tranquila e porque é, poucas as pessoas que eu conheci na vida que independente da da forma como agem como eu já fui muito compreendido já vi o Monteiro ser muitas vezes hostilizado também enfim a gente é o tempo inteiro mas eu sempre tento ver como você é o lado bom das pessoas e você é uma das melhores pessoas que eu conheço independente de qualquer coisa então, é... a única diferença entre eu e você é que eu não julgo você você pode cometer o maior erro que você eu vou falar putz, dentro da certeza dele está ah, certo tá tudo certo sempre porque assim são opiniões opiniões e perspectivas está tudo certo é, o que a gente pelo menos eu, o que eu entendo né por busca é algo que é uma coisa muito subjetiva sabe então assim é até difícil de da gente discutir isso porque cada um tem a sua tá, cada um está um no seu conflito pergunta quantas pessoas que são apoiados pela família aí. Não, não tem, tem várias que não são apoiadas, elas a são maioria, frustradas por isso. Isso a maioria não é, mas mas assim, a minha busca termina quando eu deixo de, enfim, não faz sentido mais para mim. Continuar. Você acha que tipo a sua busca vai terminar quando você não estiver mais feliz? O que eu quero dizer com feliz? Porque assim, eu, pelo menos eu penso como é que eu faço as minhas coisas, certo? Eu sigo fazendo algo que, pô, eu olho assim e vejo que a minha esposa está feliz, puxa, a minha situação financeira está bem, os meus objetivos. Putz, eu quero ir viajar, eu quero comprar meu carro, eu quero fazer não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Pô, estou conseguindo atingir e eu vejo isso como, putz, eu estou dentro daquela ideal que eu tinha, o propósito está tá caminhando. Se começa a fugir disso, eu me sinto infeliz, que eu falo cara caramba, não estou conseguindo ir para onde eu queria ir. Você consegue ter esse sentimento e, e você ir ajustando as elas? Do, do teu barco? Eu consigo, porque eu faço isso todo dia. Porque não falta nada. Na realidade, não falta nada. O que me falta é desistir ou não do que eu busco. Só isso. Eu faço assim: ah, é, minha esposa já me falou isso, eu falei, comecei a falar várias vezes. Cara, faz o seguinte: é, bom, a gente já tem um equilíbrio. O equilíbrio já está instalado na nossa vida. Só que você está aí nessa nessa sua busca aí sim a, a compreensão não vem nem espere isso mais de ninguém assim, mesmo e o que eu posso o que eu posso te dizer assim é que tudo que eu tenho feito principalmente é por é por por eles né? claro. e se não fosse por eles eu viveria muito bem com com mínimo, porque se me tirassem tudo que eu tenho, eu consigo fazer de novo. Então, assim, não, não é mais isso. Eu não tenho vaidade. Eu não, vaidade Uma se pergunta. Eu não tenho... Você já parou para entender se o, o seu propósito hoje ele ainda é o mesmo? Ou se de alguma forma você poderia estar viciado pelo mercado financeiro? Por que, que eu digo isso? Porque tem muita gente. Que se perde e vira vício aqui. Você já chegou a cogitar se, no seu caso, ainda é o propósito verdadeiro da busca por é, o entendimento ou você está fazendo as coisas por vício? Bom, se fosse por vício, eu teria desistido e não encontrar uma, uma consistência. Por exemplo, desde que eu cheguei aqui e, a, e as boletas estão ali, eu tenho melhorado na consistência, na busca do, do objetivo. Né? Então, assim, eu tenho uma história de, de realizações, inclusive como trader, como na bolsa e tudo mais. Eu não sei onde isso vai dar, eu não sei se eu devo desistir ou não, mas eu continuo vivo e na busca. E, assim, eu estou aqui e, assim, eu não, nunca gostei de me expor e você me convidou. certo Sim. Você me convidou por algum motivo. Essa história é interessantíssima. Que eu não é diferente da grande maioria. É, que, eu não, que, assim, que, a, que eu não tô entendendo qual, porque, assim, se é, porque que não faz sentido, né? Se eu tô aqui e enfim, eu tenho feito uma busca, a minha busca, né? Que não precisa ser compreendida por ninguém e tudo mais. Eu, eu, eu estou à vontade como eu sempre estive, mas... Se eu posso contribuir, chegar aqui, e a minha ideia era essa, de ter essa conversa, de contribuir na história de muitas pessoas que estão aí, que estão na busca também, e tem aquele conflito diário de entre desistir ou continuar, independente de qual seja o objetivo delas, o que elas estejam buscando. Então é isso. E isso envolve muita coisa. Isso, isso aqui não é, não é fácil, não é brincadeira, a gente já sangrou muito, já é... é porque eu estou colocando assim, justamente porque tem várias outras pessoas que elas não têm um propósito tão firme quanto o seu. O seu propósito não é dinheiro. Outras pessoas têm propósito de dinheiro, só que fazem o dinheiro subir a cabeça. E aí elas se enrolam, onde o que era dinheiro virou agora apenas um vício. É, mas não, e aí ela está justificando a permanência dela aqui. Por isso, eu quando olho para você, eu consigo ver. Que o seu propósito não é o dinheiro. Você é um cara a, afortunado em termos de trabalho. Você ganha uma grana legal. Você tem a sua esposa que é concursada também. Você não precisa dar bolsa. Você já fez duas vezes a história. E a tua busca é para entender o seguinte. Cara, eu ganho 8 mil todo dia. Como é que eu faço para ganhar mais de 10 que eu não consigo passar disso? É simples a sua dúvida. Mas não é a realidade de muitas pessoas. Tem, devem ter outros. Eu chamo você de cabeçudo. De um cara inteligente que faz ali, que, que é, é tipo o Igor, que falou, pô, vou aumentar a margem lá de 30, porque ele quer mais. Ele também quer mais. Tem outros que não conseguem ganhar 30. Então, assim, o, o objetivo aqui é tentar mostrar assim, que a sua dificuldade é diferente da grande maioria, porque tá num ponto que, assim, ganhar dois pau, que nem você ganhou hoje aqui, três pau... Muitos aí não vão conseguir, mas é um momento eles vão chegar. Sim, mas eu quero que eles entendam agora. Então é o seguinte: qual é a diferença entre chegar e parar? E como que eles fazem? É, como que eu vou dizer isso? Porque você meio que tá como o incansável. E eu cheguei em algum momento que eu falei assim: bem, para mim já deu até aqui. O Monteiro falou assim: puxa, até aqui já, já se tornou conforto. Então, assim, olha assim são batalhas lutadas só que o propósito das pessoas são diferentes é, a avaliação de bom ou ruim dentro de um contexto geral ela é diferente mesmo ganhando ou mesmo perdendo eu hoje se eu operar para maior eu até consigo mas vamos lá o que, que seria maior só para a pessoa entender putz aceitar perder cinco mil no dia eu vou conseguir operar, eu vou sair positivo, etc. Mas eu consigo falar assim, cara, não quero mais operar para 5 mil negativo no dia. Eu vou mudar. Então vou aceitar perder mil e se dá certo eu ganho três, ganho dois e meio. Eu me achei assim. Você não tem esse problema, mas o seu problema está em querer passar do 10. E eu cheguei nesse ponto e eu desisti. Eu, tá? falei putz, não é para mim porque eu fiz conta e falei cara para que que eu quero mais Monteiro chegou a, a fazer algo similar é, e, e também voltou para uma zona que é a conforto dele quando você acredita que vai chegar na sua zona de conforto o que que a gente pode falar para o público tá termos astino em termos de zona de conforto que eu acho que é o detalhe mais importante porque situação por situação cada um vai vivenciar a sua mas Onde que tá o conforto? O que que faz continuar? O que que faz desacelerar? Entendeu? E onde tá? E assim, qual seria a sugestão, então? Cara, eu vou dar a minha opinião, tá? Não quer dizer que eu esteja certo ou errado. Por exemplo, eu tentei e eu quis buscar um número mais avantajado. Mas o que é que vai mudar você hoje com a condição de vida que você tem, com o patrimônio que você adquiriu, com a família que você tem, ganhar 3 mil ou ganhar 10 mil reais? Nenhuma, absolutamente nenhuma. Mas vamos esquecer o financeiro, vamos deixar o financeiro de Olha o que a esposa dele falou agora aqui: ó. ele nunca buscou dinheiro, ele só procura entender o processo e tem hiperfoco que... na parte técnica. Mas vai, por que não 3 ou 5? Porque o 10, porque o 12, porque o 12,43? Não vai mudar. Porque você é vencedor, você sabe fazer o dinheiro. Por mais que não seja pelo dinheiro, torne o dinheiro como um gatilho até para poder ajudar outras pessoas de repente. Entendeu? Pô, eu vou pegar aqui, vou ganhar, 3, vou ganhar 5 mil reais e todo dia que eu ganhar A 5 A sugestão, mil reais, então, é estabelecer o limite. Claro, sempre. Pensa no comentário da sua esposa agora aqui, que ela fala assim: ó. Ele só procura entender o processo e tem hiperfoco na parte técnica do mercado. Se o hiperfoco é na parte técnica, você não pode ser o melhor tecnicamente operando para 3, para 5, tem que ser para 10 ou 12,44, tecnicamente falando, ou entendimento para vou ganhar 3, 5, 8, minuciosamente sendo técnico. Meus amigos, traders aqui. O que eu tô falando é o seguinte, o operacional funciona, eu descobri isso aqui. Ele funciona muito, ele funciona até um determinado nível de preço, depois não funcionou mais, mas não foi porque eu busquei mais. Ele só parou de funcionar porque eu eu continuei aplicando ele no momento, num contexto, numa circunstância diferente não, claro. de mercado. O mercado mudou, eu não percebi, continuei fazendo a mesma coisa que fazia antes. Aí você fala assim, cara, a gente sabe de tudo, a tá aprendendo o tempo inteiro. Então, então, assim, tem essa mudança, mas vai ter outra, por exemplo, de repente vai ser a liquidez. Vai ter um tamanho pra liquidez no Brasil ou no ativo. Aí eu te pergunto, quando chegar isso, a problema da liquidez, aí você vai falar, realmente não deu. Aí você vai catar, rasgar tudo que você conquistou e falar, agora não vou treinar mais. É isso que eu não tô entendendo. É, é só esse, assim, a busca. Quando você chegar em algo intransponível, não. acabou. Não, porque, assim, hoje eu entendo que existem. É porque, assim, ó se pegar 100% das pessoas, a pessoa fala assim... ah, eu tenho meu setup, tenho meu operacional. Em poucas ocorre, e assim vamos ser realistas, em poucas ocorrem a ideia, ocorre a ideia de que ela pode ser um operacional para cada contexto, circunstância. Não, não, não ocorreu nem para mim. Eu quebrei assim, porque eu não entendia que no momento de consolidação eu, eu poderia ir muito bem com um gradiente linear. Quando não Usar uma análise de liquidez, de frequência de mercado, para poder operar a tendência. Então, assim, independente de qual seja o, o, o setup e a forma, já, já me esclarece muito ter vindo, e por isso que eu me sinto honrado de estar aqui e agradeço, porque se eu não tivesse feito essa expedição e ter saído da minha zona de conforto lá, na minha casa e tudo mais, e, meu, e ter deixado né, para vir buscar isso e ter recebido ter sido acolhido aqui sozinho e eu sempre fui carreira solo a vida inteira isso tudo foi sozinho minha história tudo foi sozinho nem grupo de WhatsApp de nada não tinha nem quando tinha nem próprio chat então assim foi sempre sozinho então é a primeira vez que eu tenho uma oportunidade de convivência para poder me enxergar enxergar as minhas falhas os meus defeitos e ser apontado também porque se, se a entendeu? gente é forjado a gente é forjado e o que mais importa, porque assim, quem te agrada, quem passa mal na cabeça, a gente já sabe disso, não importa. Agora, quem te dá porrada e te mostra e aponta os seus, os, os seus defeitos, por isso que eu não me afeto. Não me afeto, isso não, isso não me ofende, nem me afeta. Amanhã porque, tem assim, caminhada, seis e meia, não esquece. Oi? Amanhã tem caminhada, seis e meia. Caminhada, seis e meia, pois é. Então, assim, eu me sinto aqui é, no, no, no processo. Inclusive, é um convite para todos que estão vendo aqui meu, o, que eu tô, o que eu tô passando aqui, tudo isso que tá acontecendo. Que as pessoas, isso aqui é real, é realidade e a gente é forjado aqui. Então, eu só tenho a agradecer aos tapas na cara, aos socos no estômago e, a, e, e os pontapés e tudo mais, porque para mim é, é o que vale. Eu não quero ninguém que. Que me agrade ou que ah, tá tudo certo, não, eu não quero isso isso não me interessa e, e, e de bajuladores já já, já basta assim. então, é, Igor só tenho a agradecer a, a... principalmente a sinceridade né? porque eu prefiro uma pessoa sincera honesta e tudo, mas assim, eu, vou, eu vou me defender também quando não for como eu falei aqui eu nunca sacrifiquei minha família e eles podem ser, eles sabem o que importa é só eles estarem aí, eles vão ver, né? Então, eles sabem que não. Eles vão falar assim, não, o que o cara falou lá não tem sentido, porque a gente tá aqui, tá bem, tá tudo, o cara sempre cuidou da Lembrando sentido, então, assim... que, você falou, Sim. aí eu falei o meu pensamento, e não, quem tem que se certo. defender é você, porque eu, eu não vivei lá. Sim. Uhum. Mas o que, ó, eu quero Entendi. até que você responda aqui, agora aqui, continuando. Você tá lá, você ganha oito mil, aí você tá aqui na dificuldade para chegar no dez. Aí, amanhã, a dificuldade vai ser que vai ter algum robô que vai marcar teu lote e vai... Eu quero saber, quando chegar assim, aí depois vai ser a liquidez do mercado, o tamanho do, do, do ativo, do lote. Eu queria tentar entender, não é saber, porque eu acho que nem você tem essa resposta, mas eu queria saber a forma de pensar. Se em algum momento, vai citar aqui, desde 2007 você falou. Eu falei não, você viu a... Não, não, sim. Mas eu vi as notas, fica tranquilo. Folivete, eu não tô questionando isso. 2007. Aí vamos supor, você tá aqui nessa luta e tal. Aí vamos supor que você passe dessa etapa agora, de novo. Vai para 15 mil, 20. E amanhã você descubra que o limite é 20 mil. Você vai rasgar tudo, porque você falou assim, cara, quando eu não tiver mais resposta, para mim eu vou parar. Porque se hoje você. É só o um entendimento, eu quero que você entenda. Você consegue ganhar 8 pau, 9 pau, seis conto, três conto, quatro conto. Faz financeiro. E a tua busca hoje aqui é só pra Como é que eu faço pra ganhar mais de 10? Vamos supor que você descubra a resposta para ganhar mais de 10. Não, só eu aqui... quero descobrir por que não funciona. Não, tudo bem. Já mais do que eu já faço. Entende? Ok. Eu tô falando de operacional. Por que, que o operacional funciona até o sete Mas você dias? falou que caso não descobrisse a resposta, ou chegasse a conclusão que não daria, você pararia. Aí, depois, é uma... depois os eletrodos na cabeça. Ah, você ainda vai tentar os eletrodos. É. Ok. Mas vamos supor que chega lá na frente, você passa dos 10, te teste o eletrodo ah, é. e com 20 você entenda de repente que, putz, é, não é esse o número, tá? Porque eu já vi gente ganhar mais dinheiro, tá? Não é esse. Mas eu só quero que, vamos supor que você chega um momento que você pensa assim, cara, não consigo descobrir essa resposta. Você vai parar, mesmo falando assim, cara. Eu não consigo passar do 20, eu ganho 18 todo dia. Aí você vai falar, não, 18 não tá bom pra mim? Não, eu preciso de uma solução. Por isso que eu perguntei antes qual a sugestão. Porque assim, se vocês conseguirem estabelecer um limite pra cada um de vocês. E não é A sugestão eu não tô pedindo pra mim. Eu tô pedindo pra todo mundo que tá assistindo. Claro. Então, mas estipular um Nossa, limite pra mim, qual... pra ele, foi fácil, você assim, entendeu? Porque o difícil é fazer o que você Sim, tá fazendo. Mas, mas quem tá assistindo e se pergunta assim: é, velho, realmente faz sentido. Mas como definir um limite? Assim, qual é o limite? Eu tô perguntando. Por quem tá assistindo. Se faz sentido, como definir? É isso que eu tô perguntando. Eu... Pra gente é fácil, é isso que eu quis dizer. O difícil é agir igual você tá fazendo. Não, eu tô incansável, eu tô imparável. Fazer o que eu e ele Mas fez como? é fácil. É como definir. Assim, o, o, o. Você tá na busca da perfeição. No sentido do. De uma certa forma, assim. Porque imagina você. Você é um cara jovem que, vou colocar aqui, que você tem mais 20 anos para poder operar de maneira lúcida. E você falou de juros compostos aqui no início. Eu sou da área de finanças há muito tempo. Então, pega 3 mil, multiplica por 20 pregões, depois multiplica por 12 ah, meses, depois multiplica por 5 anos. Nossa, é um, um comentário é um da Apoliana Monteiro. A Apoliana é a esposa dele. O Anderson... É autista com alto desempenho intelectual. Ele não gosta de falar, mas a mente dele não para. Ele fica dias e noites a fio resolvendo um único problema. Enquanto ele não resolver o problema, ele não cede. É, esse é o problema dele. Por um benefício, né? Que é, você falou tem a parte boa de, de ter a questão do, do autismo e a parte ruim. Deixa a, a unha... Sim. Foda mas você mesmo já reconhece isso. Que aí eu vi que você não tem problema quanto à sua personalidade. Mas assim, é, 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 eu tô querendo eu me entender, porque assim, eu, eu vou fazer um relato que é foda. Toda vez que chega um aluno aqui, e aí, porra, a gente tem um aluno aqui hoje que ele vem aqui, ele fala assim, 0 a 0 Aí você olha o 0 a 0 dele, 50 pau no dia. Aí eu fico olhando pra boleta dele e falo: caralho, o mago aqui consegue também, né? Mas hoje meio que eu perdi a coragem de querer tentar me expor. Lembrando dos fantasmas que me atormentaram. E aí, é o que eu tô falando. Para mim é cômodo sentar em cima dos 3K. Entendeu? E aí, o meu desafio. Ele não é tão alto, igual o seu, que fala assim não, tem que haver uma resposta. Ah, é o grau de satisfação o grau de satisfação é cada um tem um tipo se o meu fosse o conforto, já dava pra ter parado você pode responder por mim, pelo que eu faço, pelo que eu tenho feito, assim, porque passa você ganha 3, 4 mil, faço pronto, aí você fala assim, porra, velho esse... foi a primeira coisa que eu vi de você, por que isso? Por que, e por que não três e 10? Eu falei, eu só quero saber por que, que funciona aqui e não funciona ali. Aí eu já comecei a encontrar algumas respostas. Sabe, a é coisa é tão dinâmica, evolui tanto, que daqui, eu, eu tenho certeza que daqui pra, pra sexta-feira aqui, como aqui é, acontece. Eu acordo de manhã aqui e parece que eu vivi 15 anos num dia, porque acontece muita coisa aqui eu aprendo sobre negócios escalada de negócios eu aprendo que você tava não. aqui na hora que o se veio eu, apre... eu aprendo que o Barsi pode não saber o valor do negócio dele porque ele, ele não sabe é. ele é... <laughs> ele não sabe nem quanto te cobrar pelo teu serviço porque ele não sabe nem quanto é o valor do negócio desse dele e nem quanto você pode oferecer para ele porque ele não tem nem noção de RP ele saiu daqui e falou que ia... que ia reunir lá para que para ter tudo. alguma coisa que ele não tem, que tá deixando dinheiro na mesa, você sabe disso. Então assim, essas sacadas, coisas que uma faculdade de cinco anos não daria, é isso que me move, porque assim, é uma coisinha assim. E olha só onde, onde você aprende isso, tempo tem oportunidade de ter esses saltos quânticos assim. De saber que para escalar um negócio é importante ter uma, uma pessoa ali, um elo ali que você Segure ele e de uma certa forma não deixe a corrente cair na sua cabeça. Porque se quebrar lá em cima, o negócio não funciona. Se você é um empreendedor, se você tem um negócio, cuide das pessoas. Porque senão você já pode esquecer. Porque trava, você mesmo me falou isso. Então, assim, é, isso daqui, o, o, o que a, gente, a busca que eu vim buscar já, não, já ficou em segundo, terceiro, quinto plano. E a Polly me falou isso. Eu falei assim: você está indo para lá, você não sabe nem por que, que é você está indo para lá e vai acontecer um monte de coisa e a busca que você tá buscando já não vai ser mais a busca já vai você já vai voltar com outra ideia e é isso <laughs> entende eu tenho então noção que eu não trago ninguém para cá que eu não vejo qualidade e que todos nós aqui estamos abismados e por que que... E por que, com que você trouxe e por que, que você trouxe uma pessoa que te ligou 20 vezes que te encheu o saco e você convida para um butaquete você não me encheu o saco você só foi intenso então mas é eu assim... briguei num churrasco porque eu falei ó, eu vou trazer o cara. Os caras falam: "Não, não traz". Vai por que não? Fiquei curioso. Quero entender. Eu também tenho as minhas loucuras. A diferença é que eu sei que eu sou louco. Essa é a diferença. Muito louco. Essa é, é uma pouco. diferença muito grande, porque tem muita gente aí que é louco e vai falar que não é. E aí ela limita as coisas. Quando a gente se trata como igual, já tá tudo certo. E assim, eu olho todos vocês como cada um tem a sua loucura. A única questão que eu estou pareando é assim: qual é o grau de loucura que esse cara tem? É algo que pode me beneficiar? É algo que pode me prejudicar? O prejudicar não dá para permitir. Agora, no seu caso, eu vi uma pessoa de caráter, uma pessoa de palavra, um cara que está se esforçando para estar aqui porque você não gosta de falar sobre você. Você tá se esforçando, está fora dessa casinha Fiquei muito impressionado É a você. primeira vez que, eu, que me expõe uma situação dessa aqui E assim Tá quebrando paradigmas Nossa, eu desconfortável Na real, porque assim eu, eu sempre fui carreira solo, acabei de falar Então assim, tá, eu tô sendo forjado Acabei de falar, tô sendo forjado aqui E agradeço por isso, porque assim Ao mesmo tempo que eu tô numa situação desconfortável É o necessário A vida, a vida é isso Esteja. A vida, a vida ela. vida ela... é uma situação de desconfortável. É isso, a vida. O pessoal isso, não, né? não percebeu, mas eu já tô convivendo com ele há cinco dias. Quando ele, ele é contrariado, ou algo está acontecendo que está sendo do controle dele, ele muda a, a, a afeição dele de um jeito, que aí eu sei, opa, preciso voltar um pouquinho aqui, desacelerar, vamos, vamos retomar por outro lado, para ele retomar aí ele se sente confortável. Mas isso é porque ele é bem imperativo. Então, assim, só que eu gosto de pessoas diferentes, é meu isso. Se fosse pra andar com os comuns, os comuns não me agregam nada, porque o comum pensa do mesmo jeito, faz a mesma coisa e obtém o mesmo resultado. Eu gosto de pessoas diferentes. E é o que me agrada nas pessoas. Pô, esse cara tem algo que é diferente. O que, que eu posso me aproveitar? Uma frase, uma palavra, uma sacada já vai me ajudar. E é aqui que eu evoluo. Então, assim, você é muito Entendi. inteligente agradeço. É muito, muito inteligente. Eu admiro pra caralho. Você fez coisas que eu nunca imaginei sequer que eu era capaz de fazer. foi caralho, mano. E isso vai me estimulando, porque assim, eu tenho sonhos, eu tenho desejos, eu tenho fornicamento para falar assim: cara, vamos lá de novo, vamos tentar fazer. Então, assim, eu achei muito legal trazer você aqui, não para mostrar a história de um derrotado. Não. É de um cara que conseguiu sucesso em tudo que fez, de todas as maneiras que fez, mas não tá satisfeito. E você pode fazer um baita de um legado. E eu não tô falando do legado financeiro, entendeu? Mas que esse financeiro pode te ajudar de repente a encontrar uma resposta para poder de repente ajudar mais pessoas, entendeu? Até com, com o próprio autismo com. É, é, uma instituição de caridade, um é... amigo, um primo, enfim, entende? Eu peço três minutos só para falar o meu proposta e o meu projeto sobre isso. Fala aí que eu vou... Vou até levar o celular eu ouvir. Eu, quando decidi fazer o mestrado em ciência política, eu tava morando um em Brasília, e em Brasília... Percebendo como a coisa funcionava, eu vi que todas as mazelas, um, um pai com os filhos no braço, nos braços, morrendo na fila do hospital, ou uma criança passando fome, ou o cara passando frio na rodoviária de Brasil, tudo, tudo tinha a mesma origem. E a origem era que o sistema de financiamento de campanha eleitoral é, é a, moeda de, a moeda de mercado, que é a moeda de troca, é o que move tudo. Então eu, eu passei dois anos estudando e a minha ideia hoje é me capitalizar o suficiente para comprar o um sistema como a S Neves fez para CVG. Só que a minha ideia é incluir no código penal Caixa 2 como crime de onda. Porque eu posso dar um prato de comida para alguém na rua. E dou, e faço, e, e tá tudo certo. Só que... Como acontece nos países da Escandinávia, Noruega, Dinamarca, os caras são como síndicos. O salário não é só um salário de um legislador, enfim, do parlamento. A minha ideia é pegar e fazer uma coisa que nunca ninguém fez na história. Não sei se dá uma unidade, mas do Brasil nunca ninguém fez. Tirar um, dois milhões do bolso comprar um movimento ou pagar uma banda independente para gravar 17 faixas, 12 faixas de um CD para falar de uma pessoa que perdeu alguém, porque não teve atendimento, porque o cara... Porque não teve atendimento, porque a, o processo licitatório foi forjado, foi, foi fraudado, foi uma troca de favores. Sempre assim, a moeda de mercado. O serviço público. No, né, na na serviço público que eu digo é. No parlamento, cargos, contratos e favores. Eu tive 24 professores. Todos eles chegaram à mesma conclusão: para você mudar o sistema, você tem que tirar a moeda de mercado. E A única forma de tirar a moeda de mercado é essa. Então, assim, dois, para é a mesma coisa criminalizar a cacha... Então, assim, o que, que você faz, tudo que você faz? Cara, tudo que eu queria mesmo era ter dois milhões, comprar o catraca livre ali e falar assim, ó, eu não vou nem aparecer na foto. Faz os vídeos, mídia social aí, a banda grava o CD, a gente faz o um movimento, pelo menos, para levar um conhecimento que a, que, a, que, a, que a gente não tem na escola, que é de como, o sistema, como funciona o sistema eleitoral. Que quem governa o nosso país é a maioria do Congresso, então só isso, entende? Os caras governam e gente aí falando sobre Lula e Bolsonaro e, enfim, PT. Não, esses caras não governam. Quem governa desde 79. antes eram dois partidos, a, e a MDB depois voltou o, o pluripartidarismo. Então, quem governa é o parlamento. E eles governam para quem financia e quem coloca eles lá. Resumindo, tudo que existe de Mazela é isso. Só tem uma forma: tirar isso. Eles falam assim, Ah, mas qual é o seu propósito? Meu propósito é me capitalizar o suficiente para fazer um movimento desse. Pelo menos, cara, que você saiba assim: olha, existe uma outra forma de legislar lá. É você levar o conhecimento para a população e a população saber: ah, tá, entendi. Então vamos fazer um, um projeto popular aqui, com um milhão de assinaturas, vamos incluir no Código Penal Caixa 2, com um crime de ontem. Pronto. O cara vai perder o interesse em, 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 em se colocar numa situação em que. Ainda que ele queira, ele não, não vai ser financiado. Vai existir um fundo, como já existe, só que não é criminalizado como o crime de honra. Os desonestos, os corruptos, eles não vão, mais, não vai perder o interesse. Acabou o negócio deles, entende? Então assim, para resumir é isso. Eu, eu tenho um propósito, sim. Eu tenho um plano, sim. Eu nem sei o que vai virar isso depois, mas assim eu, eu, eu pretendo me capitalizar o suficiente para comprar alguns movimentos de mídia social e para fazer o que todo mundo faz para se eleger, só que não para se eleger. Para criminalizar e incluir no Código Penal a Caixa 2 crime de honra que as pessoas precisam ter uma iniciativa, precisa existir uma iniciativa popular com uma quantidade de assinaturas para poder legislar, fazer isso. É isso, resumindo. Entendi é um propósito muito nobre. É algo às vezes além da nossa interpretação, porque não é o do dia a dia, não é corriqueiro. Quem não sabe, não tem a menor ideia, né? A gente tá olhando apenas para pessoas. É, eu particularmente vendo os números, tá? Acho que você esteve muito perto do, do seu sonho e se tivesse sido um pouquinho mais prudente já teria chego nesse sonho só pontuando prudência é... e, e essa história de altos e baixos é, é o que complica porque cada vez que você desce muitos degraus degra... degraus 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 fica distante de novo e aí a luta é para sempre é só isso E eu, eu... <laughs> Quando eu olho para o mercado e eu explico o que eu estou vendo, etc., às vezes eu me sinto frustrado por não conseguir passar para as pessoas o quanto simples é aquilo que eu estou vendo. E ao mesmo tempo você vê que para algumas pessoas não é tão simples. Então, assim, trazer essas histórias aqui para o é, é sempre imprescindível, porque abre. A interpretação das pessoas abre a, a, a janela de oportunidades, de entendimentos diferentes. E hoje eu só estou aqui porque em algum momento eu consegui mudar a minha forma de entender como poderia ser feito as coisas para dar certo para mim. Então, assim, trazer você aqui é. Como que eu vou dizer fascinante, vamos dizer, porque a gente não está falando de um perdedor, está falando de um cara consistente que faz acontecer, porém quando ele chega em determinado nível ele encontra a dificuldade. E o preço a se pagar para ultrapassar essa dificuldade é o quanto for necessário. Essa é a palavra. Isso é incrível. Eu vejo por muito pouco as pessoas desistindo por nada, por erros. E você não está desistindo por erros, você está desistindo por não ter a convicção suficiente que é para parar. Isso é incrível. É propósito: desistindo ou persistindo? Não, você persistindo. Você não está desistindo. Você está em busca do seu propósito. Isso é legal. Ah, você falou desistindo, aí eu, eu não entendi. É... é que eu falei umas três palavras. Não, teve... É, é trocou, só trocou. É, desistindo por persistir. Mas, bom. Certo, assim, sim. você está persistindo e as pessoas estão desistindo por qualquer erro. Por qualquer dificuldade, qualquer é, chuva na janela. O cara fala: ai meu Deus do céu, não vai dar. O Amos que veio aqui na semana passada. É outro cara que é um exemplo assim, de cara. Não tem tempo ruim. Não tem a palavra vou parar. Cada um na sua realidade, cada um com o seu próprio Mas assim, são pessoas diferenciadíssimas. São pessoas que têm, uns mais, outros menos, mas a ensinar. Uns mais, eu digo, recurso, tá? Mais condição, outros menos. Mas o que se aprende nessa vida não tem a ver com dinheiro. Tem a ver com entendimento, experiência, ou ouvir uma coisa que você nunca havia pensado daquela maneira. E esse eu acho que é o, a, a parte mais fascinante do butecash aqui. O seu é incrível. Porque assim, gerou debate, óbvio, porque você é dono da sua certeza e assim, não seria diferente, senão você não vai ser você. Só que eu também jogo muito preto no branco. Porque eu falo o que eu penso. Isso é bom. Não tem como amanhã você chegar e falar assim, ah, o Igor não me falou. Não, eu falo tudo que eu penso. Eu também não sou assim. Eu, eu sou julgado a... a... Você... Eu sou julgado pelo que eu não fiz. Não, mas eu sou julgado... Pelo que eu fiz, nunca é, fui Eu sou julgado por ser muito, é, super sincero. Não, ah, mas aí é então, frescura. O Joselito, então. né? O Joselito, sem noção. Sou eu. Porque, porque, cara, se não me agrada, se você, tipo, sabe? Não faz sentido, eu, eu falo, olha, é, me desculpa, mas não, não, não. Não, não é pra mim sabe eu acho que a gente tem que ser assim mesmo a gente tem que falar mesmo sabe então Sempre. tá tudo certo cara eu acho que eu pelo menos assim eu, eu... existe um campo pessoal e o um campo das ideias para mim tá no campo das ideias aqui e tá tudo certo a gente... no campo das ideias você arranca cabeças você sabe e fez espada no olho onde quiser mas assim no campo das ideias depois a gente volta para ele e fala assim: vamos lá, fomos trabalhados. A gente tá num trabalho aqui. Um trabalho que eu digo um trabalho mental, um trabalho espiritual, um trabalho de, de mudança de certeza, de convicções sendo forjada. É isso. Hoje você me falou aqui na parte de baixo ali no empório, Um negócio que você me quebrou as pernas. Eu conheci um amigo que ele trabalha como assessor de um juiz, né? Só que esse amigo, ele se tornou o juiz. O juiz tá preguiçosão, passou a senha, então quem dá a sentença tudo é o assessor de. O pessoal vai achar que também não bebe, né? É. Cara, já bebeu, não sei, cerveja. Ué, eu mas, mas só tem dúvida, medo é. Olha só. <laughs> e ele tinha colocado na minha cabeça que a lei ela é interpretativa e ela era ela tinha uma única interpretação. E hoje você falou sobre os seus colegas de trabalho que eles querem legislar, né? Por interpretação, por interpretação. E aí eu eu mudei de opinião ali naquela conversa. Sim, realmente as pessoas interpretam baseado na sua realidade e isso é errôneo. É muito fácil errar. Então assim, por mais que a gente esteja falando de mais ou menos, tem coisas que batem realidade e outras não. O que eu queria passar para as pessoas é que o motivo pelo qual você está correndo atrás, ele é diferente do que a grande maioria tem aí, mas deve ter um monte de cabeçuda nesse chat, prestador de concurso, concurseira, inteligente para um caralho, mano. Que ele tem às vezes as mesmas frustrações, as mesmas limitações, as mesmas, é, sabe, angústias. angústias que você. E a ideia é falar para essas pessoas que não existe crime nisso. Existe personalidade, existe entendimento, existe evolução, existe sentimento de satisfação, tá bom, tá ruim, vai ficar pior, vai ficar melhor. E... Foco. Foco naquilo que a gente tá fazendo, que tá tentando digerir. É, é bem em cima disso. É... Outro dia, eu fiz um comparativo de Jesus Cristo aqui que não deu bom no chat. É, nunca eu, eu, então, é porque eu não sei... Pensei... Sim, então. Eu, né? eu, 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 a única momento que eu tentei contornar a coisa foi quando você fez isso, porque eu sabia o que ia acontecer já no final no chat. Que é que eu não achei que ia chegar nisso aí. Nesse foi top e assim não quero que você mude eu quero que você ganhe a consciência que você precisa fazer x ou y quem vive a sua vida é você quem é casado com a poliana é você quem é o pai do filho é você o bom tem que ser para você e para ela né? o que eu faço aqui é dar pitacos tá? sem julgamento por quê porque, quando eu quiser impor o que eu faço, impor o que eu penso, não vai funcionar. Eu dei o exemplo do meu irmão aqui. Tá uhum. Se você não chegar à conclusão que você precisa ser diferente, não existe anjo ou demônio aqui na face da terra que faça acontecer. E isso é muito real da minha parte. Eu mudei como ser humano por entender que, assim, cara, não basta eu querer. É a história de. Cara, você dá a dica. Deixa a pista na mesa. Agarra quem quer. É, é simples assim. Então, assim, eu aprendo com as pessoas o tempo todo. As pessoas vêm aqui e elas acham, nossa, o Mago me ajudou porque ele falou 20 minutos comigo. Cara, eu tô aprendendo mais que aquele cara. Porque eu aprendi que aquilo é que me faz evoluir. Então, eu não perco nenhum tempo da minha vida pra, tipo. Ficar debatendo quem está certo e quem está errado. Porque, na verdade, quem corre a minha vida, quem acorda cedo, quem, quem é o pai do João, o pai da Bianca, da Vitória, quem é casado com a Janaína, sou eu. Quem tem que pagar as contas em casa, sou eu. Quem sabe o que é bom ou ruim, sou eu. Acho que com o Monteiro é igual. Com né? toda certeza. Mas, mas todo mundo tem uma luta assim, porque, assim, jamais você admitir, uh, iria admitir ser chamado de perdedor. Eu tenho certeza disso. Então, assim... Eu sei da minha luta, eu sei da minha história. E. Nessa conversa inteira aqui, eu vou deixar isso bem claro aqui, porque eu não guardo nada. Pra... Olha, tô nem aí. Eu não sou perdedor, você me chamou de perdedor. Então, assim, isso não me agradou. E. Minha opinião. Não, mas depois você disse que não. Né? Não, minha então, assim... opinião, assim, vendo o resultado, sim. Agora, qual é o seu propósito? Meu propósito é descobrir. Então, você eu não, não perdeu porque ainda tem chance. É porque eu não entendi, assim. Afinal de contas, mas sim é... é assim mesmo, sabe? Não fica desconfortável não por... É? Mas assim, pensa em resultado. Em resultado, você vai pô, eu tinha 50. Fiz 180, Não tenho nada? Perdeu. Simples. Mas, Preto mas... no branco. Qual que é o meu propósito? Não, meu propósito é evoluir e passar de 10K. Então, você tá lutando ainda? Não perdeu. Simples. Então, gente, aqui, essa é uma história de um perdedor que enfim, eu, que não se compreende, que é pior ainda, né? Porque eu estou na busca de não é nem de vencer, no real. Eu não estou sendo o cachorro correndo atrás do rabo. Eu não estou correndo atrás da boleta de 100 mil. Como eu já fiz, eu fiz, eu fiz. A eu vida também inteira. fiz. Eu de... cheguei à conclusão que fazendo aquilo eu era perder. Pois é. Então assim, eu me tornei ganhador curtindo bem menos. Isso. Então, porque assim, eu fui de acordo aos meus propósitos, mas é porque é muito delicado, sabe? Quando assim por, a, a gente, vamos, entre nós três, se alguém fala para você, você já errou, você já falhou e tudo mais. Mas ser vencedor ou perdedor, em que? Né? É muito relativo isso daí. A gente, assim, eu, eu falo isso porque assim é, dói, velho. Né? Dói, mas tá tudo bem também, sabe? Alguém assim, como o mago, por exemplo. O mago que é um vencedor na arte dele, no negócio dele. Me dizer que eu sou perdedor porque eu não aceitei um limite, porque eu estou desequilibrado na, na minha busca, porque de repente eu esteja vivendo uma ilusão. Porque a, a vida é ilusão, tudo é ilusão. A gente só escolhe as ilusões das quais viver. E eu escolhi uma ilusão por uma. E, pode, e é ilusão. Sabia? Tudo é ilusão. Isso é uma ilusão também. Simplesmente que ele está me dizendo o seguinte: você é, é fracassado e, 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 e perdedor na, na sua busca, na, na sua visão. Até encontrar, sim. Senão não valeu de nada. É. Mas é isso mesmo. então É por isso que eu te falo. Entende? assim É difícil a gente chegar num nível que a gente possa se expressar uns com os outros, como irmãos, sem que a gente se sinta afetado, ofendido ou como se tivesse uma competição, sabe? Não é isso. É no campo das ideias. Quando eu falo, por exemplo, eu admito, eu estou é... corroborando que de fato existe uma derrota na história, que é a derrota de, de repente não é uma permite. derrota pessoal, por enquanto, porque você não desistiu. É só para você. Quem olhar de fora vai conseguir. Eu tenho um outro exemplo. A mesma pessoa que ela eu tenho ela como coaching para mim Porque ela tem mais experiência que eu Mas eu vou, eu vou dar dois exemplos aqui pra você entender Como o um mago pode ser idiota Teve um momento da minha vida Que eu comecei a ganhar bastante dinheiro E Todo mundo que estava perto de mim Chegava aqui e falava assim Puxa mago, eu tô triste Eu tô não sei o que Tô fodido Aí o mago bobão Pô cara, fica assim Pô, tá tava precisando de dinheiro Prestei 100 mil reais pra um cara, 150 pra outro, 200 para outro E aí quando chegou na hora do cara me pagar caput, putz, não consigo te pagar e tal, dá pra segurar e tal Bem, aí você começa a continuar vendo a vida dessas pessoas né? Aí você vê as pessoas indo viajar Comprando carro, trocando carro E aí esse meu amigo, ele falava assim para mim você não conseguiu entender que você foi usado? Que você foi trouxa? Que você só serviu enquanto você, as pessoas precisavam de você? E eu tinha um motivo nobre. Não, eu ajudei porque eram meus amigos. Então, assim, quando você começa a observar por outra ótica, você muda de op opinião. A minha ação no primeiro... Momento é fazer pelo bem, poxa, eu tenho, foda-se, o cara precisa, vou ajudar. Quando você começa a olhar com outros olhos, com pessoas que não tenham tanto otimismo quanto você, você começa a pegar algumas crenças assim, poxa, faz sentido. Então, <laughs> outro dia esse cara me mandou um vídeo onde era assim, né? Você tem dois amigos, né? e você vai precisar roubar um deles, né? Um dos seus amigos ele é um poodle e o outro é um rottweiler. Quem que você vai optar por roubar? Você vai roubar um deles. Você nunca vai roubar o poodle cara, ou o rottweiler. Então assim são bases que você vai fazer. Assim, se você for muito pacato, as pessoas tomam proveito, né, tiro. Então assim, por mais que eu ache que estou fazendo bem a postura às vezes não é a correta. Eu posso fazer o bem de uma maneira mais sensata. Pelo menos foi essa a conclusão que eu cheguei. Você tem seus sonhos, seus objetivos, ok. Putz, não é só pelo dinheiro, não é nada. Mas tá, então vamos fazer o seguinte: deixa eu travar aqui, deixa eu extrapolar daqui e, e aí eu manter algo que, vá, tem como ser feito diferente. Não quero dizer que você precisa fazer. Quem tem que achar é você. Mas eu achei essas coisas para mim de uma maneira que mudaram muito os meus resultados. Mudaram a minha interpretação, mudaram o meu ambiente, as pessoas que circulam à minha volta. E aí eu consegui mudar não só a, a parte de deixar de ser o poodle, mas também ser um cara que mantinha pessoas que agregavam muito mais à minha volta do que pessoas que estavam sugando, entendeu? Esse entendimento. Eu não teria sozinho. Foi ouvindo pessoas, vendo pessoas que já tinham passado por situações semelhantes, parecidas. Então assim, tudo para quem olha de fora vai sempre ver flores, Você olha o Instagram das pessoas, todo mundo vê, vive feliz. Ninguém tem felicidade. Ninguém sabe os tombos que a gente tomba para chegar aqui hoje, entendeu? Então assim, são frustrações, são decepções, Fichas apostadas, e, e assim, nós somos movidos por emoção, por razão, e isso tudo é uma balança do poder, né? Que a gente vai chegar e falar assim: cara, tô mal, não tô pleno. Então, assim, a ideia do bate-papo, cara, nunca é fazer você mudar, é fazer você ter o entendimento que você precisa mudar. Se você não achar, não tem jeito, e eu sei disso. Eu, então, assim, nem acho, eu nem acho que é sobre nós aqui. Eu acho que é, não, é geral, eu é um bate-papo na cabeça. Que claro. Envolve muito de... mais. Que envolve dia -a -dia. muitas pessoas, velho, que vivem as mesmas lutas parecidas, conflitos parecidos, sabe? Eu acho que tá tudo certo aí, sabe? Não tem. É que eu falo, normalmente eu falo direto, né? As pessoas não gostam. Ah, oh, oh, foi sexta, né? Você tava aí, chegou o Kleber, ele lembra do Kleber? Que ele veio de São Carlos? Que ele dormiu até na casa lá? Sim, sim, sim. Ele não tinha me mandado um áudio dois, três dias antes? Falei, Igor, nunca gostei de você, tô vindo aqui para te pedir perdão. E veio aqui pedir perdão para mim, sem nunca ter falado comigo. Ele antes falou que não gostava de você. Viu? Ele sempre não gostou porque me achava arrogante, me achava não sei o quê. E veio você, aqui... É, pedir mas pra... é porque é... Então... Interpretação, por exemplo. Você, você... É um militar me dando com a botinha na, na, na costela. Sim. Se isso me servir para alguma coisa, eu vou aceitar. Se não, eu vou te falar, cara, isso aqui não cabe, isso aqui cabe. Papo reto. Então, assim, quando eu te falo, eu não sou, não, eu não sou de agradar ninguém, de jogar com festa em ninguém. Eu não gosto de gente, eu já te falei isso mais de uma vez. Então, assim, se, o que você me fala e o que você tem me falado tá me forjando. Isso é muito bom, então tá tudo certo. Eu só tenho a agradecer porque assim, isso daí é honestidade, sinceridade, integridade, se você é íntegro e real, é o que vale, sabe? Isso é o mais importante. Sim, eu também acho. Então pronto, o resto aí. Eu né? tento ser o meu melhor. Mas você é o meu melhor. Não há vamos agradar todo mundo. Bem, galera, são 3 horas e 20 de botecash. Eu acho que deu. Que fotinho safada é essa sua câmera. Né? Colocaram um cara que não é nada igual esse aqui. Você tá careca já. O que que é na sua foto do Botecash. <laughs> não, é, não é, a foto não. Então essa aqui é outra. Tamo com um episódio errado aqui, mudou a foto, achei que era você. Não. Tá editada, por isso. É você sim. sete 78. Galera, é o seguinte. Eu vou Tio Rico. Mago, o meu respeito. Bater no peito para colocar ele na mesa, uma mesa sensível e você consegue controlar a energia aí no alto. Lá no alto, parabéns. Cara, é que assim, com o Anderson, vai ser sempre difícil. Porque ele é imperativo demais. Ele, ele tem certeza sobre tudo que ele tá te falando. Mas, você só vai brigar com o Anderson se você quiser ter certeza também. Então, assim, ele se mostra uma pessoa muito. É, no compromisso de falar assim, cara, deixa eu ouvir o que esse cara tá falando. Ele não é agressivo naquele fala, ele dá a, a, o apontamento dele, a percepção dele já facilita muito quando você tá mais disposto a ouvir do que ter certeza, brigar, impor, entendeu? É, ontem no Jogo do Brasil, foi ontem, foi, né? Teve um caso lá também que eu falei, puta que, velho, que merda de coisa. mas aí ele vem se mostrando que ele consegue absorver ele fica mal que você sente ele agora ferrou ele vai desandar aí ele respira volta pro jogo volta com classe mas ele tem vou chamar de limitação mas não é isso ele tem o o, o sentimento dele ali a flor da pele que ele respira não, a impressão que, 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 que se tem é que eu vou a, é que não bote nada e no momento aí a impressão que se tem é que em algum momento eu vou, eu vou mesmo estourar, mas o, o Igor presenciou uma situação bem vou te falar, véio, bem intensa com um amigo dele, inclusive o, o Carlos e ele pode contar essa história aí porque assim eu eu, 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 eu modulei com ele <laughs> modulei foi E e quando ele começou a insistir na coisa eu falei, olha, se você. Ele começou a falar assim: por que você, você me julga? Você acha que é pra me julgar? E eu não tinha nem falado nada, não tinha nem aberto a boca. Eu falei: olha, para começar a conversa eu nem, eu nem falei nada né, com você, e tá tudo certo, tá tudo bem, tá tudo em paz, assim. Mas você, sabe, não... agressão, cara, agressão, de aceitar a agressão mesmo e, e, e ter uma postura de compreensão mesmo com o. Acho que o Igor pode contar melhor essa história aí, porque ele tava lá e ele falou assim, cara. E depois ele falou assim, ô... tava bêbado. Aí fica complicado de conversar com o bêbado. Eu aprendi o seguinte, que quando o cara tá bêbado, eu zero um, jogo um reset e falo assim, nada do que esse cara falar vai me motivar agora. Porque senão, eu tô lidando com um doente. Aí eu vou falar o quê em casa? Ele tava. Tava. Então, é só relevar. E foi o que aconteceu. Mas então, ele exagerou. Então, mas o comentário dele é só pra deixar ele tranquilo aí que aqui. É né, a gente não ia desandar nunca. Hum. Desandar nada, o Dudu tá aqui dentro da sala, <laughs> Cadê? Cadê? Brincando, Cadê? o Dudu já foi embora. Cadê? O Monteiro sabe. Eu tava num churrasco eu falei assim: Vou trazer o cara. Eu falei, não, mano. E se o cara for assim, doido? Eu falei: Ué, nós também somos. Eu quero ver. Não. Se eu fosse, eu falava da... que foi eu que falava. Eu mando Mas ele viu que eu fiquei bravo. Né? Eu falei, não, vou levar. Vou trazer o cara agora. Não foi? Ah, não tem como. Aí achou pouco. Eu sou um cara muito curioso. E eu aprendi que assim, a minha busca não é pelo normal, é pelo diferente. As pessoas normais, cara, eu já convivo com elas. Eu tô olhando para o cara que tá ali, ó, falando coisas que eu não penso. Que me deixou encucado. Porque ele tem uma visão diferente da minha. E de repente é o que tá me faltando para eu ter um entendimento qualquer para qualquer coisa que eu faço. E assim, hoje a minha cabeça, tava te falando, né? Que nem eu tô indo no médico tomo, começar a tomar ritalina pelo meu TDAH. Eu vou dormir todos os dias hoje, eu fico duas horas na cama com a minha cabeça falando comigo. Então, assim, parece fácil, parece que você tá bem pra caralho, mas, cara, eu, eu não durmo. Eu durmo duas horas, acordo, fico uma hora e meia acordado. Aí, pá, durmo mais 40 minutos, acordo, fico mais 40 minutos acordado. E vou nessa. Então assim, tô buscando um pouco para dar uma desacelerada, mas se eu não fosse intenso dessa maneira, eu não conseguiria ter feito o que eu fiz. E assim, essa talvez é a minha maior frustração, porque assim, hoje eu tô sendo cobrado, só que eu entendo que se eu não tivesse feito da maneira que eu fiz, como é que eu teria chego que eu não conseguiria? Mas aí, você tá disposto a pagar o preço? Ou... Eu tô tentando melhorar. Vamos começar assim, a palavra é essa. Não é que eu vou mudar. Eu tô tentando entender o que tá acontecendo. Porque assim, pra não pagar o preço de, de, de ter esse Hoje eu acordei 5 horas da manhã. É você se colocar numa posição, numa outra zona que é baixar o limite de 10 para 500. Ou 30. O Matheusinho sabe o que eu fiz hoje. Ah, você... Eu faltei de manhã na caminhada. Eu vi. <laughs> faltei de manhã na caminhada. Aí eu fui no médico. Aí quando eu voltei, eu falei assim: Porra, o Matheus tá ralando lá? Como assim ele vai andar todo dia e eu não vou? Catei, deu 10h40, 11h08 da manhã eu fui andar. Falei, eu vou fazer minha caminhada porque é o compromisso que eu tenho com ele. E fui sozinho. Mas mandei o vídeo para ele todos os momentos, todos os checkpoints da coisa, eu mandei para ele. para ele ver que eu não tô brincando. Porque se seria cômodo eu desistir? Hoje? Hoje. E amanhã eu vou estar tá lá. Porque eu preciso mudar a minha vida. Se eu não fizer por mim, quem é que vai fazer? O Juan? Hum, não vai. Hum. Você faz por você. Mago. O único cara que pode mudar a minha vida sou eu. É, pô. é isso. O que a gente pode ter? Boas pessoas que nos aconselham, que nos sugerem, que não sei o quê, que plantam sementes. E a gente vai tentando concatenar ideias Sim. de pessoas que você fala: putz, por que, que esse cara falou isso? Porque eu não quero ser mal. Claro que não. Eu tô aqui, ó. Se eu não queria é... fazer aqui, você não tinha vindo. Não. Não, eu não tinha vindo. Ó, só. Eu vim. Primeiro que eu vim, né? Você me chamou e falou assim: vem. Não foi? Você não mandou eu vir? Vim. Aí você me coloca no podcast. Me fala as coisas que você me falou. Tem me ajudado o tempo todo. Então, assim. Não tem, não tem o que ser dito sobre isso. O que eu tenho para dizer para as pessoas que estão assistindo é que. O status aqui, para mim, pra, na minha opinião, é de universidade. Isso aqui é uma. É, é uma é... Você lembra lá embaixo quando você falou assim? Tá, vamos sentar aqui, vamos ver como é que vai ser a conversa. O que eu te falei, não? Você falou muita não coisa. Mas... Não, eu falei, não, não tem pauta. Tem. Deixa ah, que assim, vai acontecer lá. Mola. Porque senão fica chato. Fica. Mas assim, é só pra ter uma base, que tô, o que eu tô falando aqui é porque aqui é, cara, uma universidade não é só de, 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 de coisas relacionadas a o mercado financeiro, sabe? É de você presenciar é, posturas de gentileza, como o, o Ragnar de ter chegado na casa e ter feito o um chá, uma coisa que só minha mãe né, na minha vida assim me né? Isso ele, ele fez um chá assim, tipo, ó, oh, isso que vai te ajudar é? fez um chá, A lá. gente só contratou ele para fazer chá, né, Pois é, mas assim são esses detalhes, entende? E, e, e a energia que rola é boa. O ambiente é bom, então assim é, para quem está assistindo aí uma hora se, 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 se sentir mesmo de, de de viver uma experiência dessa que permita ser uma experiência para não falar outra palavra tá sem experiência assim que o que eu, o que eu pensava quando eu vim que ia resolver já ixi, né já não é não é mais. Poliana que estava certo então. É claro é porque <laughs> ela está tá nos luz né. Então assim eu aprendi sobre outras coisas e coisas e, e sobre negócios, sobre empreendimento, sobre coisas que desalavancam, assim, destravam a sua vida para muitas outras coisas. Então assim isso é importante. E o resto aí que está rolando no dia a dia aqui que naturalmente rola, que são ajustes. Esses ajustes já estão me fazendo já resolvi 80% do problema porque são sacadas simples, cara. É de você pensar assim, caralho, eu perdi 1 milhão e 400 porque eu não me dei conta que eu tava usando o mesmo operacional num momento diferente do mercado. O mercado mudou e hoje não. Entende? Então, assim, resumindo, não é, não é, não é uma coisa complexa, misteriosa, é nada disso. É só, Mas, é só no caso 7. desse 1 milhão e 400... O, o valor ele é risório, tá? Porque a oh, maior né? parte das pessoas aqui do do chat, Perde elas dinheiro. ganham dinheiro por momentos. Elas não compreendem que o mercado mudou e continuam aplicando a mesma técnica e perdem dinheiro. E elas não conseguem ter a percepção que o que mudou foi o mercado, não o setup. E aí aquele setup ela, era para ser guardadinho ela... para aquela ocasião específica. Mas elas continuam acreditando que o setup funcionou em algum momento. E que deveria funcionar num outro momento. Entende? O seu erro normal. Vim deteriorando o patrimônio. Baseado em assim, se tinha êxito. E o mercado mudou. E dependendo do tamanho da mão que tá. Que é aquela história do, do menino. Você ganha mil, tá? Amanhã eu vou para cinco. Aí eu vou para dez. Tá subindo. Cara, o tombo sempre vai ser de cima. Não dá para tombar de baixo. É, é simples assim a regra. Aconteceu comigo? A minha história é muito parecida com a sua. A época que você entrou é muito parecido com a minha. Eu ganhei dinheiro com opções quebrei. Só que quando eu recuperei eu fiquei com medo. E aí por uma N razões eu não sou tão inteligente quanto você ou não era, porque lá no começo eu não ganhava nada. Você provavelmente já era concursado, já já estava vendo bem, sei lá. Então assim eu eu tinha uma realidade que não me permitia. Então eu tirei o dinheiro fora. Eu recolhi os burrinhos para dentro do, do, do currafo e falei assim, peraí, como é que nós sai de novo? Como é que faz essas ovelhinhas trabalhar aqui? E aí eu fui com uma proposta diferente baseada na minha realidade. Mas óbvio que eu sabia que dá. Eu sempre olhei esse mercado e ah, dá. Quando você não tá conseguindo passar de 10, cara, não é que eu não acho que você vai. A minha dúvida é, é mais fortuita, vamos chamar assim. Tu conhece cara que ganha 250 por dia, por que você não pode ganhar 10? A, a questão não é o ganhar, é se você não achar a resposta, como é que vai ser? É só isso. Porque é isso que vai determinar o restante todo. É como nós vamos agir. Cara, a gente tem um aluno aqui, eu não vou falar o nome dele, mas está aqui, senta aqui, ó, bem em cima dessa mesa aqui, quase todo dia, igual um retardado. Teve um dia que ele fez 640 mil. Teve um dia que ele desceu de helicóptero aqui pertinho de casa. E treinando comigo fez 200 pau na minha frente. E ele querendo me contratar pra trabalhar pra ele. E eu falei assim: que tá, porra. Por que que eu vou? E eu só olhei assim: caralho, cara ganhando 200 mil tomando um café comigo. Aí eu já venho aquele e sou um idiota, eu sou um lixo mesmo, né, cara? Não consigo fazer essa porra. 656 mil reais na boleta. um dia? Sim. É. 650. Então assim eu não acho isso um sonho louco a forma de pensar é diferente uhum. e dinheiro por dinheiro tem gente aqui no chat que fez mais dinheiro que isso e não tem a capacidade intelectual que você tem em nenhum momento a gente não está falando de ganhar dinheiro a gente está falando de propósito o propósito vai selar fazer com que você consiga selar o cavalo e caminhar não, eu estou me perguntando qual o propósito dessa pessoa que fez 650 mil. o não, não só não... pediu para você não falar de política. Não, não estou falando não. Que eu já fui pegando isso. Sobre isso eu não falo. Mas assim, ó, é, eu queria... Assim, a conversa e, e a pauta aqui inicial era, é falar sobre é, vantagens e desvantagens, virtudes e... e, e pesares sobre... Inclusive, tem uma responsabilidade quando você é rotulado como inteligente. Isso é muito ruim. Porque você tem que conviver com uma expectativa depositada em você, que você não pode frustrar. Então, ex existe uma carga, uma responsabilidade, que é melhor não ter. E eu, nem, e, e eu não gosto disso. Sabe por quê? Porque eu acredito mesmo que cada um de nós, eu acredito mesmo, nisso, assim, tem uma inteligência equivalente. Por exemplo, eu não sou de falar muito, mas eu tenho uma pessoa aqui do meu lado que, que fala muito, inclusive assim, eu me sinto incomodado, às vezes eu falei isso pra ele ontem, eu falei, cara, você fala demais e me incomoda assim, fica assim, <laughs> meu amigo. Fica, Chamou assim, ele eu, de falastrão? É, é, fica calado do meu lado. Mas você, você é a melhor pessoa, você é a pessoa mais, que tem um o pot, um potencial maior aqui pra vender. É um, e é um lance de gestão por competências. Você não pode... É, você não pode arrancar a, ou colocar a tartaruga no, no, no galho e o macaco para nadar, saca? Não, é uma coisa assim que não. São, são, são habilidades diferentes. Só que você tem que separar isso daí. O Amoz é o melhor vendedor que eu conheço, porque assim, eu, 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 não, sei como é, eu não sei como é que. É, é sério, velho, assim, eu admiro esse, essa energia para Então assim é um cara que é, pode ser muito bem, bem sucedido numa área. Então assim, eu tô falando sobre inteligência. Só para resumir esse papo de inteligência, porque eu não me sinto inteligente. Eu só me sinto uma pessoa assim, que eu, que eu tenho uma habilidade numa área. Por exemplo, você então é o, o mago, é o Einstein do mercado financeiro. Você é a pessoa mais inteligente do mercado financeiro, o top, o número um que já foi durante muito um tempo, entende? E isso tem uma carga. E você nem se sente bem, eu tenho certeza quando eu te falo isso, isso que você é o, é o mais inteligente, é o melhor do mercado financeiro, porque ninguém se sente bem com isso. Ontem, por eu. exemplo, você viu lá que. É, é, senta aqui, senta aqui, puxa a cadeira e falei, mano, para com essa babação, que pra mim não serve isso aqui. É. Porque eu sou direto. Quem foi que fez isso? A mesma pessoa, mas. Tá, mas não fui eu. Não, não, sim, mas eu quero dizer assim. Cara, eu não quero ser tratado diferente. Não, cara, porque isso incomoda. Entendeu? É, me incomoda. incomoda. É isso Incomo... que eu quero dizer. Então, aí assim, eu só tô falando o seguinte. É... Tá tudo certo, tá tudo bem, mas assim, não, eu não quero conviver com isso, eu não quero esse título, eu não sou inteligente coisa nenhuma. Porque inteligente para mim é alguém que tem inteligência emocional, enfim, dentre outras coisas. E cada um tem a sua, cara. Então, assim, é. Resumindo esse papo aqui, né, que foi o que. Desse Botecash aqui, é que inteligência pode ser uma coisa. Pode ser uma virtude ou pode ser um defeito. Inteligência entre virtude e defeito, todo mundo tem. Como todo mundo tem virtude e tem defeito, todo mundo tem inteligência. E todo mundo é inteligente igual. Só que as inteligências são diferentes. Ponto. É isso. Perfeito. Bem, galera. Enfim, eu vou terminar isso aqui, porque já deu 3 horas e 40. 3 e 41. Vou agradecer a presença de vocês. O chat se manteve no top o tempo todo. O chat foi muito legal, porque assim, tem um outro, lógico, que perde o, o contexto da história e aí ele começa a falar umas asneiras, mas faz parte, né? Nem todo mundo é inteligente, mas todo mundo entendeu aí a proposta. É, Anderson, eu queria agradecer a sua presença, porque assim, eu sei que para você estar em público e falando sobre isso, sendo. É, confrontado é difícil, porque você fica meio que apertado sufocado o objetivo aqui era esse mesmo, foda-se porque se eu não extrair o melhor de você não teria como o Botecash ser o que é porque a gente busca aqui eu poderia convidar alguém e falar assim, cara, fala que meu curso é o melhor fala que mudou sua vida que não sei o que e, e que você ficou milionário porque você comprou minha mentoria isso seria fácil, fazer. O objetivo é trazer pessoas reais que têm dificuldades, que têm interesses, pensamentos diferentes. E, e quando você falou ah, pá, vamos vamos combinar aqui mais ou menos, eu falei não pera aí se combinar não fica bom porque aí eu vou travar eu travo porque eu tenho que falar sobre a mesma coisa algo ali e já não sou eu. Eu gosto de pontuar, eu gosto de falar até errado tá certo. Ah gostei não gostei. Esse é o mago. E aí você vai ter o meu melhor. Porque o meu melhor ele é justo e imparcial. Eu não fico bravo com as pessoas. Eu entendo exatamente como elas pensam. O seu propósito é nobre. Ah, vou usar para mim? Não quer dizer que eu vou usar para mim. E eu acho que você tem a mesma característica. Ixi, o Monteiro já chegou para mim e disse: eu tô fazendo isso. Cara, sua cabeça é seu guia, mano. Só toma cuidado com isso isso isso. O resto é contigo. Quem vive a vida dele é ele. A linha é muito tênue para todo mundo. Ser bom ou ser ruim é uma questão de momento. Vai ter gente que vai falar assim: Ah, o Mago tá falando grosera. Ah, o Anderson falou grosera. Cara, a gente nunca vai agradar todo mundo. E você falou várias vezes aqui, eu também falo, cara, a minha opinião é a minha opinião. Todo mundo tem direito a opinar. Agora, a gente vai seguir vai lá. A gente não precisa brigar, não precisamos se ofender. Nada disso, porque. Não, não seríamos gentlemen. É, então, assim, eu só quero agradecer porque dos convidados que eu trouxe aqui, você é o mais coringa das coisas. É o cara que deixa uma incógnita maior. Porque você não está errado na sua forma de pensar. Só que ao mesmo tempo é muito difícil atingir o que você quer da forma como você pensa em fazer. E aí eu fico, assim, será que eu não tô vendo a coisa? Será que eu tô sendo meio doido? Porque eu abri mão. Será que eu não devia forçar mais um pouquinho? Um cadiquinho, um melzinho um, um na chupeta mais? Por que que eu desisti tão fácil? É as coisas que ficam na minha cabeça. Por que, que esse cara tá querendo seguir assim e eu tô pensando em tirar o pé do acelerador? O que, que você tem de melhor que eu? ou não tem. Pior. É. Mas eu tô pensando aqui. Porque é meu desejo, é meu afago também, é minha conquista. Então assim, não é só bater ou apanhar não é isso. É que as palavras elas têm muito mais poder do que a gente pode imaginar, entendeu? Eu tenho frustrações comigo, né? Eu falo isso direto. eu quando eu recuperei meu dinheiro, eu dei uma de covarde, tirei o dinheiro fora tem a parte de falar assim eu fui covarde e vai ter outra parte que eu posso falar eu fui inteligente eu tirei fora não destruí ele mas hoje baseado na sua postura eu fui covarde resolvi ser prudente será que não cabe um arriscar mais será que não dá para fazer diferente será que não existe algo que eu possa modificar para persistir em cima do meu sonhos ou não, eu achei de fato a minha limitação, o meu limite ali, entendeu? São questões que vão ficando para todo mundo. E eu acho que essa é a parte fantástica. que eu vou dormir hoje, ah. eu vou ficar olhando assim, caralho. Amanhã o mago bate de 200 aqui, fácil para cima um baixo Então, assim, eu só queria agradecer. Monteiro, muito Isso, obrigado. Muito obrigado aí, pessoal. Boa noite, bom descanso. Amanhã a gente está de volta. <laughs> Baiana é meio preguiçoso Nossa. e vamos dormir que amanhã... Vamos ter que dormir na mesa que é. <laughs> Anderson, queria que você ficasse com a palavra final aí, se despeça. O pessoal gostou pra caramba, tá? Muito. <coughs> Muito? É, porque assim... É... <coughs> o que você falou, mano, sobre... Por último, né? Sobre não saber se... Você poderia ir um pouco além ou não, ou, ou parar por aí. Eu acho o seguinte: resumo essa história toda aqui, essa ópera, né? Que é épica também, mas eu, o que eu acredito do, do resultado. <laughs> não, é sério. Assim, eu... Não, não, eu ri da Poliana, que é louco, você não entende muito a ironia das coisas. Não, Quando porque. Quando eu tento ser irônica, ele não você... entende. Não. não, não. Se <laughs> eu fizer uma piada comigo, assim, talvez no primeiro momento eu leve no sentido literal, depois, que então, eu. Né? Não, mas, não. mas eu, eu, eu sou sacana o tempo todo, então várias vezes eu fiz ironia aqui e aí de repente ele tá tomando tudo como dor, pra é, ter como acostum <laughs> né? se acostumar. Então, cara, o cara falou sobre Pela Saco, eu não sabia o que era. Ele chamou, ele chamou o Amor. Ô <laughs> oh, Pela Saco, aí eu tava no barranco ali e ele entrou no carro e foi embora e o Amor ficou lá, e tava no telefone e eu no barranco eu entrei. Google e escrevi lá. O que é pela, pela saca? O que significa? Só, só, só pode ter o, o, uma, uma base do nível de, de como eu fiquei inculcado com as coisas, né? Mas, resumindo, o que eu queria dizer sobre essa, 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 busca, aí, essa busca aí, e sobre essa, esse conflito de achar que chegou ou não chegou, se pode um pouco ou não, é o seguinte, a gente sempre... Vai ter um, um, um... uma ideia, uma ilusão sobre alguma coisa. Porque tudo na vida é ilusão. Escolha a sua ilusão e seja feliz com ela. Sim, tem que correr atrás dela até fazer ela se tornar realidade. Então, escolha a sua ilusão e seja feliz com ela. Você é meio ilusão. Tudo que não tá no nosso alcance é ilusão. Ah, ou então... você vai lá e faz acontecer ou vai se tornar apenas fictício. Exato. Então, é, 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 é uma, algo tão subjetivo e tão complexo que no final das contas tá tudo certo. E eu agradeço, eu tenho a a honra aqui de ter passado esses dias com pessoas que me edificaram quanto espírito, como humano, como além de qualquer coisa dessas aí que isso daí já ficou em segundo, terceiro, quinto plano mesmo. De verdade. E obrigado. Agradeço. Eu que agradeço. Pessoal, muito obrigado. É... Foi um prazer inenarrável tê-los aqui conosco. A ideia é sempre trazer um bate-papo descontraído, é, tenso, tiro, porrada e bomba pra tudo lado. Uhum. A ideia a gente só pergunta pro colega aqui que vem, sempre assim, o que, que não podemos falar só para não machucar? Aí ele fala, não, não fala isso, o resto pode falar tudo, pronto. Você pode falar tudo, meu, é na chincha. Porque eu prefiro que a pessoa fale, Mago, tu é um filho da puta. E eu falo assim, eita caralho. Por que, que esse cara que eu tô tendo como amigo tá me achando assim? O que, que eu fiz? Será que eu não tô sendo bom? Falei, conte-me mais. Aí eu ouço e falei, pois é. Me perdoa. Eu errei. Então, assim, falar essa parte muda tudo. E aí você dá espaço para todo mundo te conhecer e saber se, cara, você vai ouvir, né? O Brazinha, que tava aqui no chat uma vez, ele Sim. veio aqui trouxe a tô mulher uma dele. Achampada. E ele fazendo merda, e ele falou assim pra mim, não conta pra minha mulher que eu tô fazendo. Ah, não? Ah. Mas eu falei na frente dela e ficou com a cara, tem assim, branco. Mas, cara, é pro bem. Entendeu? Porque às vezes a gente. Eu, eu ficaria mais chateado se tivesse acontecido alguma coisa e eu não tivesse feito a minha parte. Galera, muito obrigado. Fiquem com Deus e até terça-feira que vem no próximo Botecash. Valeu, pessoal. Anderson, obrigado. Monteiro, obrigado. Dudu, obrigado. Matheus, obrigado. Amós, obrigado. Marcos, obrigado. Diego, obrigado. Câmbio.